Fala, galera! Abraço pra todo mundo. Tá chegando aí mais um episódio do De Lavada Podcast. Estamos juntos hoje com um convidado pra você que segue as nossas redes sociais. Já tá ligado quem que é. Eu vou dar um spoilerzinho de leve. Mas é um cara que vive um momento maravilhoso, espetacular. E a gente vai debater muito sobre aquela nossa resenha. Você que tá chegando agora, nosso De Lavada Podcast, entenda que aqui não é entrevista. Ah, mas eu quero uma entrevista de frente com o Vini, de frente com o Capela. Não vai ter isso aqui. Isso aqui é resenha. A gente joga a conversa fora, conta história. Se emociona, dá risada. Em alguns momentos, né, Vinão? A gente fica triste porque existem histórias de muita superação que são bacanas, mas histórias também que foram sofridas, e a gente conta tudo isso aqui no De Lavada Podcast. Estamos ao vivaz com toda a nossa equipe e pedindo a partir de agora pra você que tá do outro lado aí, que vai fazer o programa com a gente, esse episódio, pra já dar um like, dedo no botão, tá certo? Pode afundar o dedo no botão aí. Aproveita pra se inscrever no canal, tá certo? E manda aí o seu superchat caso você tenha alguma pergunta para o nosso convidado, nosso parceiro, que já a gente vai anunciar oficialmente. Primeiro, meu parceiro Vini Bueno. Tudo bem, Vinão? Tudo bem. Hoje eu tô na estica, rapaz. Tá bonito, velho. Tô me olhando ali. Você sabe que eu não tenho a lata, não preciso mentir, né? Não tenho a lata das melhores. Não mesmo. Aí quando eu coloco um jaco desse assim, fica bem. Isso aqui não. É o quê? É fibra do quê? É fibra ótica, eu ia falar. Fechei o negócio na vida, mas me quebraram hoje, velho. Tô com esse negócio da cabeça. Não, isso aqui. Isso aqui couro fala sintético. Couro sintético. Couro sintético. Você foi bem demais. Couro sintético fala português. Fala português. É. Rapaziada, senta o dedo no like aqui, ajuda a gente, De Lavada Podcast mais uma vez na segunda-feira ao vivo, e claro, tem muita gente nos acompanhando também nas plataformas durante toda a semana. Então, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada pra todo mundo. Exatamente, um abraço pra vocês todos que estão já mandando mensagem. A Kai Espinosa, já deixei meu like. Pedro Cruz tá por aqui, grande Cruzinho monstro, acompanhando De Lavada Podcast. Crack, hein? Estivemos juntos no último final de semana também, e ele foi jogar futebol de juro por Deus, isso aconteceu, de mini saia rosa. É. Eu juro que isso aconteceu. É crack, hein? Não, crack, um gênio. Mas beijo, que tava de mini saia rosa, que eu também não tenho nenhum problema, que eu sou um cara arco-íris. Pra mim não tem nenhum tipo de preconceito, não. Gabriel Douglas tá por aqui, Tatiane Vidal, toda a rapaziada. E se você quer mandar uma pergunta pro nosso convidado, faz aí um super chat. Eu tenho certeza que ele vai se assustar com a dancinha ridícula que você faz quando pinga uma grana aqui. Eu? Pois é. Deixa eu pegar uma graninha aqui, nosso convidado vai se assustar. Mas, meus amigos, é o seguinte. É com muita honra, com muita alegria, de verdade, de coração, cara, que a gente tá recebendo um cara que, além de ser um ser humano fantástico, cara, um cara extremamente capaz, com poderio intelectual diferenciado, e um cara extremamente campeão. Alô, fiel torcida corintiana, aqui no Foto 21, e você que tá aí do outro lado e tem interesse, quem sabe 2022 tá chegando aí, de ter toda essa infraestrutura, você que tá afim, pô, quero fazer um podcast, quero mostrar o meu trabalho pras pessoas, quero bater uma resenha que meus caras fazem ano de lavada, você pode entrar em contato no @foto21sp, @foto21sp, e aí você entra em contato com a rapaziada, eles vão te amparar e você pode ter todo esse espaço como a gente usufrui toda segunda-feira. E o Foto 21 recebe nesta segunda-feira em mais um episódio ele, o Rei Arthur. Este é o cara, Arthur Elias! Aê! Garoto! Arthurzão, que honra, irmão! Beleza! Valeu por ter vindo, velho! Boa noite! Tudo obrigado bem? Obrigado aí pelo convite! Que isso! Pô, não sei se eu... que é melhor, a sua apresentação ou fazer o podcast aqui tomando uma geladinha, né, velho? Mas, pô, prazerzaço aí participar, vamos bater um papo legal aqui de futebol no geral. E tamo aí. Então legal, já vamos meter, cara, um brinde, brinde aqui. Vamos brindar. Vamos. Ah, ele brindou pouco nesse ano, né, cara? Acho que ele tem pouco motivo pra comemorar, né? Salud! Aliás, que cerveja é essa, Jotinha? Essa cerveja é o seguinte. Bom, vamos colocar aqui os nossos parceiros. Daqui a pouquinho a participação do povo. Mas antes, a gente tem que ressaltar aqui a galera que nos dá moral também. Opa! Pessoal da cervejaria Votos. Isso aqui, pessoal. Ah, mas isso aqui é uma garrafa com cerveja. Nananina, não. Isso aqui é chope de garrafa, meu chapa. Chope de garrafa. Se você não conhece, conheça. É a melhor cervejaria pra que você possa aí entrar em contato com o pessoal através do Cervejaria Votos Oficial. E aí você pede a sua, festividades aí, final de ano, cola com a galera, vai pra praia, põe no cooler, vai tomar uma gelada. Nossa. Aí, e uma gelada de qualidade, hein? Assustei que com que o que teu... é? Põe na onde? Põe no cooler. Ah, bom. Meu Deus. Tranquilo, Vini? Não, achei que vinha outra coisa. Até encheu a boca de saliva, né? Achei que vinha outra coisa. Entendi, tá bom. E é o seguinte, por falar em saliva, não sei por que tem a ver com saliva, mas o nosso queridíssimo aqui, parabéns, ele derrubou seu celular. Ai! Arranja pra gente aqui o nosso barril da 304 Soluções. Fazer esse merchan aqui é duro, velho. Tem que ter um bíceps que eu não tenho, né? Mas aqui, ó, galera da 304 Soluções. Ó, gente, é o seguinte. Segura aqui, Vinão. Ajuda nós. Daí. Você que é dono de estabelecimento, cara, de verdade. Você que é dono de algum bar, de alguma balada, de algum restaurante, não importa. Ou você mesmo quer fazer um chopp, você pode aqui transportar
a sua bebida, independentemente do líquido. Pode ser groselha, pode ser suco, pode ser água gaseificada, refrigerante, pode ser chopp, cerveja, o que você quiser, vinho, para você ter toda e a melhor qualidade. Entre em contato com a 304 Soluções. Fala com o Rafa, com o Fê, que estão felizes, barbaridade, que vão acompanhar o De Lavada Podcast. Todo mundo corintiano, hein? Tô brincando, rapaziada, tá feliz que é tudo palmeirense, os caras ficam loucos comigo. Mas é o seguinte, 304 Soluções, entra no Instagram dos caras, tá aí para você na tela o QR Code, você é direcionado para a página oficial dos caras. Então, pode espalhar para todo mundo aí. Para ter segurança e não perder a harmonização, o gosto do seu líquido, entre em contato com a 304 Soluções. Boa. E hoje é o seguinte, meus amigos, daqui a pouquinho a gente vai receber nosso parceiro aqui, o Anderson Nunes, que é o nosso CEO da Max Crew, a melhor massa de rejunte para drywall do Brasil. É na Max Crew. Max Crew, eu confio, você pode confiar, porque todo mundo sabe que obra é um saco, cara. É sinônimo de dor de cabeça e com a Max Crew não tem galho. Você tá procurando fazer aquela parede drywall para ficar bonito na estica? Vai com a Max Crew, a melhor massa de rejunte para drywall do Brasil. E hoje nós vamos dar, entre aspas, uma graninha pra galera aí. Como, Vinão? Como? A gente vai explicar tintim por tintim como é que funciona a BetGo. Dê valor ao seu dinheiro, dê valor ao seu palpite. Você vai entrar aí no QR Code que vai aparecer na tela ao longo do nosso programa e você vai fazer a sua apostinha. Hoje, aposte e ganhe em dobro. Você colocando 25 conto, vai lá para 50 para você conseguir fazer uma graninha de final de ano, que é coisa maravilhosa. E a gente vai fazer mais tarde, depois da resenha, o passo a passo com você. Vai te ensinar tintim por tintim como você pode aplicar sua grana aí para quem sabe ela possa duplicar, triplicar, quadruplicar e assim vai, Vinão. Inclusive já fazendo uma aposta e simulando aqui, já colocando uma graninha. A parada é a seguinte: se você tem 50, 100 reais, 200 e gosta, né, de apostas esportivas, você faz esse Pix e na hora você já tem o dobro na plataforma para jogar. Colocou 100 pilas, já tem 200 na plataforma, ganha o bônus em dobro para poder investir e a gente vai explicar daqui a pouquinho em detalhes. Maravilha, gente. É o seguinte, agradecendo aos nossos parceiros aí, Max Crew, a BetGo, dê valor ao seu palpite, a galera aqui da Cervejaria Votos e também o nosso querido 304 Soluções, o melhor barril do planeta. Gente, o Arthur, cara, de verdade, coração, eu tô extremamente feliz, cara, que você aceitou o nosso convite pra participar aqui, porque eu imagino o seguinte, cara, temporada desgastante, como é no futebol, ou seja, no feminino e no masculino. Título, ok, tem que comemorar, deve ter comemorado bastante. Aí quando você acha que vai ter um período aí pra tirar umas férias, tem curso da CBF. Aí você volta, já tem entrevista. Aí já vai virar o ano, já tem treino de novo, rapaz. Como é que foi esse ano pra você? Olha, foi fantástico, né? Foi um ano de muitas conquistas profissional. A gente teve um ano com alguns problemas de saída de jogadora. A gente teve lesões, né, importantes no grupo, mas a gente conseguiu superar tudo isso e fazer o ano mais vitorioso que a gente teve nesse projeto até entrando o Corinthians. Foi um ano cansativo pra caramba, então claro que a gente chega no final da temporada, né, bastante desgastado, mas que tudo valeu muito a pena e fiquei muito satisfeito com a nossa temporada de uma forma geral. Claro que a gente vai voltar, né, no tempo, entender de onde surgiu o Rei Arthur, é assim que você gosta de chamar, Rei Arthur, né? Rei Arthur, eu falo assim na TV, na rádio, no podcast, que querendo ou não é? Não, o cara é brabo. É, só tô preocupado com uma coisa. Aninha, você cometeu uma falha muito grande hoje, Aninha. Você que é a melhor diretora de assistentes de podcast do planeta, você não trouxe uma tipoia pro Arthur Elias. Tá doendo, tá, braço. Tá doendo o braço, tanta taça que o homem levantou, tem que colocar uma tipoia pro homem aqui, velho. A parada é a seguinte, óbvio que a gente vai tentar entender como surgiu o Arthur Elias pro mundo da bola, como você se preparou, mas assim, óbvio que você tem muita coisa pra fazer, pra construir, mas eu entendo que se você colocasse um ponto final na tua carreira hoje, você já deixou um legado, cara, no futebol feminino, isso é muito louco. Você, quando começou lá atrás, imaginava que em pouco tempo assim já deixaria um legado, porque hoje todo mundo que fala do teu nome já identifica que você, o esporte do futebol feminino, ele tem antes e depois, a gente fala de Formiga, a gente fala de Marta, e dá pra colocar o teu nome nesse bolo também, cara. Não sei se comparar essas duas que são fenômenos, enfim, são duas das maiores esportistas que o Brasil, o mundo já viu, então não me comparo a elas, não. Mas imaginava sim, a escolha do pro futebol feminino foi pensando em fazer uma trajetória, uma construção de carreira, algo que eu pudesse evoluir, né? E também vi na modalidade uma projeção grande, né, para esse desenvolvimento. Então foi pensando grande, sim, que eu sempre trabalhei.
E nunca foi diferente disso. A gente não gosta aqui no podcast de fazer uma ordem cronológica com o convidado, né? De onde você veio, qual é o seu nome, sua idade, como foi, papapá. Mas o seu caso acho que é diferente, porque o seu caso a gente percebe que o próprio público, a fiel torcida corintiana, que certamente está em massa acompanhando a gente, tem essa curiosidade, quer saber de onde veio o Arthur Elias, de onde é, o que, que ele fez para conseguir chegar, como ele chegou ao Corinthians, quem foi o cara que olhou o Arthur Elias e falou, meu, você vai dar certo aqui. A sua carreira, como é que funcionou? Como é que começou? Olha, já faz tempo, né? Então vamos tentar ser sucinto aqui, né? Dar uma abreviada, porque a primeira experiência profissional como treinador, profissional não, né? Amadora, né? Mas pra mim, profissional, né? Sempre levei muito a sério aquilo que eu me propunha a fazer, foi com o time universitário, futsal, na verdade, em 2002, e aí já foi o futsal feminino. E aí depois passei por equipes masculinas, né, universitárias, de categoria de base também. Depois, em 2006, fui treinar a seleção da USP feminina. E aí fiz um projeto que tinha um viés acadêmico, junto com um viés social, com um viés competitivo, junto ao grupo de estudos da USP ali naquele momento. E aí foi o primeiro contato com o futebol feminino. Então eu já tinha tido um pouquinho de experiência com categoria de base, de vivenciar um pouco, né, os treinamentos de categoria de base. Também fiz estágios com alguns treinadores, né, o mais expressivo foi com o Abel, em 2003, na Ponte Preta. E aí, assim, eu tinha esses caminhos, né, ou ser um integrante de comissão técnica, auxiliar de algum treinador, já dentro do futebol profissional, do masculino, né, na época, ou trabalhar nas categorias de base, né, esse foi o caminho de muitos dos meus colegas ali naquele momento, ou investir no futebol feminino, que foi o que me apareceu ali, e em pouco tempo eu já comecei a conhecer as referências do futebol feminino, ou seja, a gente fez amistoso contra o Santos, jogou uma final contra o Saad no primeiro ano nosso de projeto, a gente conseguiu chegar numa final da Linaf, que era uma segunda divisão, vamos colocar assim, e o Saad tinha caído do Paulista principal e foi jogar essa competição. Então era um clube super tradicional, né, que estava no seu final ali naquela época, e eu no meu começo, né, isso em 2007, e foi tudo feito assim, com muita entrega, com muito trabalho, com muita evolução, junto de caras que trabalharam comigo muito para crescimento profissional, né? Além da amizade que a gente tinha, muito grande, de investir dinheiro do bolso muitos anos, né? De colocar dinheiro no bolso para fazer os projetos acontecerem, seja esse projeto da USP, depois passei no Nacional também, sem salário nenhum, botando dinheiro do bolso, treinando até meia-noite, levando as atletas na casa delas, onde fosse, dando carona, pagando as contas das jogadoras que a gente precisava ali ajudar, e profissionais extremamente capacitados, que alguns deles hoje estão no futebol masculino. Outro, um cara que me ajudou muito, que foi meu irmão dessas loucuras todas no começo, foi o Daniel Magon, que está no mundo corporativo hoje. Um outro auxiliar, o Ronaldo, que está na Alemanha, trabalhando com futsal. E esses foram os primeiros, minha primeira comissão, né? E um dos integrantes era o Bruno Faust, que hoje é meu analista de desempenho, ele era meu preparador de goleiras na época. E aí ele estava no Atlético Paranaense, aí eu chamei ele em 2019 para vir fazer parte do nosso projeto. Então foi um que eu consegui recuperar, né? E aí, assim, em 2010, eu sou convidado pela Magic Paula para ir para o Centro Olímpico. E aí lá eu vejo um local físico um pouco mais estruturado, né? Com uma condição de parceria com um departamento médico bom, com um campo para treinar só o futebol feminino. Ali foi a primeira vez que você viu isso, diferente, assim, de mais estrutura. Ali não dependia só de mim, né? O resto tudo só dependia, assim, de mim e da comissão, né? Então só dependia do nosso trabalho, da nossa boa vontade, né? E no Centro Olímpico já tem uma estrutura, já tinha um bilhete único para jogadoras, um lanche, alguma coisinha assim, que era um trabalho de categoria de base. E eu falei para a Paula, Paula, não me interessa a categoria de base, eu quero, né, treinar uma equipe principal e vou desenvolver um projeto assim com você, vou ter um time que vai ser profissional depois, esse era o meu objetivo, e vou fomentar ainda mais a categoria de base, a gente vai crescer esse projeto aqui que só tinha duas categorias, sub-15 e sub-17. E fiquei 6 anos lá coordenando o Centro Olímpico,
e também sendo treinador da equipe principal que a gente formou em 2011. O primeiro time já foi vice-campeão paulista, perdeu para o Santos em dois jogos com os placares iguais, mas a gente perdeu na campanha, na melhor campanha. E aquele time tinha a Gláucia com 18 anos, a Debinha com 19, ou a Gláucia com 17, a Debinha com 18, uma coisa assim. Outras boas jogadoras também, algumas mais experientes, outras mais jovens. A Rosana fez parte no começo também. E ali a gente entrou como centro olímpico para a Federação Paulista. E aí de lá até 2015 para 2016, eu fiz uma trajetória que formou muitas jogadoras para o futebol feminino e formou profissionais também, né? Então, de lá saíram vários profissionais. O Jonas está na seleção sub-20 feminina, o Lucas está no São Paulo, e outros tantos profissionais que também alguns foram para o masculino e alguns seguiram no feminino. Então foi um projeto muito vitorioso, assim vamos chamar, que teve muito trabalho, porque é desgastante você ter que negociar uma questão política da Secretaria de Esportes, né? E eu metia o pé na porta quando precisava, sabia lidar, né, muito bem também como quando precisava ter um jogo de cintura para algumas coisas, para a gente conseguir levar o projeto adiante, né? Fazer o futebol feminino acontecer ali, que eu acho que é um marco, uma característica, na verdade, importante que eu vejo em mim, que é a capacidade de realização. Então, a gente conseguiu realizei projeto na USP quando não tinha nada, no Nacional não tinha nada, no Centro Olímpico muito pouco, desde que a gente começou, e foi realizando. E assim foi também depois no Audax, que foi um time que me chamou e não tinha futebol feminino, né? Então, a gente fez o primeiro time do Audax, ainda dividindo um pouco com o Centro Olímpico, classificamos para a Copa do Brasil. E aí, quando a gente ia disputar a Copa do Brasil com o Audax, veio o interesse do Corinthians. E aí, quando a gente conversou com o Corinthians, expliquei que estava no Audax. E aí, o pessoal se conhecia, as diretorias, né? E tiveram uma conversa para fazer a parceria, né? O Corinthians estava querendo retomar o futebol feminino. E o Audax estava iniciando, né? Só que o Corinthians tinha, por ser Corinthians, a vaga no Campeonato Brasileiro. E o Audax tinha a vaga na Copa do Brasil. Então, foi feita uma parceria, dividiu o custo, que era interessante para os dois. A estrutura ficou um pouco mais em Osasco, que foi importante também para quebrar algumas barreiras internas que tinha no Corinthians naquele momento em relação ao futebol feminino. E aí o projeto foi só crescendo, né? Essa é a história mais recente que vocês conhecem aí. Você tá com 60 aí. Pô, não é possível. 60 e pouco, vai contar tanta história assim, né, cara? Uma coisa impressionante. É que eu comecei cedo, com 20 anos eu comecei. Caramba, bicho, 20 anos, meu. É. Eu te falo, claro, a brincadeira, você tá jovem pra caramba, você tá com 40 anos, né, cara? Iniciando. Assim, a gente fala iniciando uma carreira, mas você deve ouvir esse tipo de coisa e falar, pô, tá de sacanagem, tô na correria há duas décadas, né? Tem uma puta trajetória. Pô, pelo amor de Deus. Cara, a minha pergunta é a seguinte, cara, você tem noção, eu sei que é difícil essa pergunta pra um cara que é grande, assim, aos nossos olhos, um cara gigante. Você tem noção, cara, você olha pra trás e fala assim, cara, 20 anos eu tava aqui, cara, comendo pão que o diabo amassou, e cara, 20 anos depois, olha o meu tamanho, olha o que eu me tornei, claro, com o suporte de muita gente por trás, mas hoje você se olha e fala assim, cara, eu cheguei, acho que no maior patamar da escala do meu trabalho no futebol feminino. É mais ou menos assim que você entende, Arthur? Cara, acho que sim, mais do que o patamar que eu estou, assim, os títulos que eu ganhei junto com, né, todo mundo que ganhou comigo, o que mais me deixa satisfeito, assim, foi a minha evolução como profissional mesmo, sabe? Eu sou muito seguro no que eu faço hoje, tenho uma visão bastante ampla do futebol, acho que tenho uma liderança bem desenvolvida, assim, muito positiva, né, que é uma coisa importante para minha profissão. É um processo muito claro do que eu quero, né, em relação à parte de treinamentos, né, dos métodos que a gente usa. Então, para mim isso é o mais gratificante, assim, não o que os outros olham de mim, né, mas o que eu sei de mim, sobre o quanto eu evoluí, o quanto seguro eu sou para trabalhar, para simplesmente fazer o que eu gosto, que é ser treinador de futebol. O Arthur, é óbvio que a gente está, e nós da Rádio Bandeirantes, eu, por exemplo, apresentei o terceiro tempo dos dois jogos da final que vocês fizeram contra o São Paulo, e eu fiz questão de citar mais de uma oportunidade, que a Band não está entrando agora porque é legal. Isso é desde os tempos do Luciano do Valle. A Band sempre acompanhou e sempre deu espaço, sempre deu moral. Que também virou um modismo danado, né? Falar bem de muitas coisas que antes tinham preconceito, não que não haja hoje, né? Claro, claro. E quando eu falo do modismo, pelo amor de Deus,
Deus, não me ataquem aqui. É que eu acho que, assim, é como falou o Vini foi cirúrgico. Essa questão da Band também, que tá anos. Não é porque a gente trabalha na Band. Se a gente tivesse na Globo, na Record, tem que reconhecer claro. Quem lá de trás fez o negócio claro. Acontecer, né, cara? Só que hoje eu vejo que muita gente também surfa numa onda, porque agora é legal falar bem de tal, Y, Z e assim vai, né? É, sim, a minha sim. dúvida é assim, mesmo... Mas a Band, assim, tem um reconhecimento das pessoas que trabalham com futebol feminino muito grande. Tenho a certeza disso. As jogadoras que você citou aqui, a Marta, a Fu e todas as outras gigantes, a Érica que está com a gente, enfim, todas elas sempre citam o Luciano Duvalli, né, na figura dele, mas também o Grupo Bandeirantes por todo o apoio que sempre deu ao futebol feminino. E por mais que a gente esteja cada vez mais familiarizado e dando espaço e acompanhando e assistindo, a gente ainda tem algumas perguntas que são leigas até, eu até te peço desculpas. Por exemplo, imagina. Como que é esse vestiário entre homem e mulher? Qual é o nível de respeito, de intimidade? O que você pode onde você pode pisar, onde você não pode, o que é sagrado das meninas. Explica um pouco pra gente, por favor. Não, mas não tem segredo nenhum. O segredo é o respeito só. A gente, enquanto as meninas estão se trocando, nenhum homem entra lá dentro e acabou. É só isso. E isso dura no máximo 10 minutos. As meninas já vão praticamente trocadas. Isso não tem... É zero problema, zero. Entendeu? Como eu acho também que se tivesse uma mulher... treinadora, treinando os homens, acho que também teria algo parecido, assim. E o importante é o respeito entre as pessoas, isso aí não... tem nada, não, né? Isso aí passa desapercebido no nosso ambiente. É uma pergunta leiga, não, né? Não, não é leiga, cara. Não é leiga. É uma curiosidade, é uma puta, né? curiosidade, cara. Sabe o que eu fico pensando? Não... Eu fico pensando o seguinte, cara. Vamos falar de Corinthians aqui. Pô, imagina, assim, uma mulher... porque é uma coisa inimaginável. Se a gente for pensar, sei lá, 5 anos, a gente não tinha mulher narrando futebol na televisão. Uhum. E a gente, quando começou a ouvir, eu particularmente, eu não tive, volto a dizer, um preconceito com isso, mas o meu ouvido não estava acostumado. Sabe? Uhum. Você vai ficar, cara, uma coisa esquisita, né? Porque você nunca ouviu. E aí depois é uma questão natural, né? O tempo vai, a gente vai se evoluindo também, vai se forçando a evoluir. Claro. E hoje é uma coisa muito natural. Uhum. Mas eu ainda fico pensando o seguinte, cara, como é que seria uma mulher treinando, tipo assim, um Corinthians, dando uma orientação pro Jô? Seria a mesma coisa? Claro que seria, mas pelo fato da gente não estar acostumado a esse tipo de coisa, soa muito, como você falou, uma coisa leiga, mas que, assim, aos nossos olhos, dos meros mortais, isso não é. E você tratou com uma naturalidade muito grande. Sim. Isso, cara, não tem nada, pá, é tudo certo, não, já era. Essa questão de vestiário não tem nada a ver e, assim, nenhum, isso não tem nenhum problema. É só uma curiosidade de vocês. É. Em relação à mulher treinar o masculino, eu acho que ainda vai demorar, né, pra isso acontecer, ser mais natural, mas eu acho que espero que aconteça o quanto antes e acho que é algo justo, normal, igual qualquer outra profissão. Inclusive, as mulheres têm ido muito bem nos cargos de liderança, seja no mundo corporativo, seja nos governos aí também, já visto o combate à pandemia, né? Então, as mulheres têm ido bem e o cargo de treinador é algo de gestão, de liderança, de conhecimento técnico que elas podem ter. Tão ou mais que qualquer homem. Ô, Jota, antes da tua pergunta, só pra deixar claro, assim... Vai me fazer dançar, né? Não, não, não. Ah, não. Tá. A parada é a seguinte, eu jamais gastaria essa pergunta numa entrevista coletiva. Eu acho que o nosso bate-papo... Ah, não. Aqui, não, pô, resenha. Né, o nosso bate-papo tomando uma breja, a gente sempre fala que a gente traz um ambiente de boteco, um ambiente de bar mesmo, claro, de conversa, claro. Pra frente das câmeras. E aí, sim, entra uma dúvida, uma curiosidade. Eu tenho curiosidade, velho. Então. Eu tenho curiosidade. Mas, do mesmo jeito que muitos ouvintes podem ter com a mesma curiosidade, lógico. Que você, entendeu? E é legal a gente quebrar isso, né? É lógico. Não tem nada a ver, isso aí não tem. A minha curiosidade, assim, porra, o Arthur, assim, eu já o entrevistei inúmeras vezes, assim, na rádio e tal, programa do Neto, ele já participou, etc e tal. E é um cara, você é um cara tranquilo, né, velho? Você é um cara sossegadão, assim. Mas a minha curiosidade é, velho, o pau já cantou no vestiário, você falou, porra, meu, tô com a mão ali, quer me fuder e tal, esse tipo de coisa, assim, porque você é tão sereno, velho, fica pensando assim, não consigo. Que ver o Arthur bravo, cara. Aí você pergunta pra algumas jogadoras, né? Especialmente lá atrás, assim, algumas que foram minhas atletas lá atrás, cara. Puta, eu bati muita cabeça com isso, né? No começo era muito espontâneo e algo que eu também vivi um pouco em categoria de base de futebol e algo que a gente aprendeu, né?
de ser algo com um choque mais forte, assim, em alguns momentos, né? Mas depois fui vendo que, assim, às vezes é necessário, como até hoje acho importante, trazer um impacto, né? Mas o fundamental é você deixar claro para o atleta aquilo que precisa ser feito, né? Isso é o principal, né? Seja em algo, uma mudança mais significativa ou menos. Eu acho que o caminho é conseguir deixar a mente boa, né? Claro, né? E com o objetivo e com a pegada que o jogo precisa, né? E também a gente ter o respeito que é fundamental, o que se fazia um tempo atrás no futebol, hoje não pode mais ser feito, né? Isso que você está falando, a gente tem a figura lá atrás. E era assim, cara, era assim, mas hoje as coisas têm que ser, né, um pouquinho mais bem pensadas, porque até todo o controle que se tem também, de situações de qualquer coisa é mal interpretada também, né, seja pelo atleta, seja pelo quem está em torno, né, e qualquer coisa, né, rapidamente se espalha, né, e eu acho que a gente tem que ter respeito na questão de expor alguém, né, nesse sentido, mas já quebrou o pau e quando precisar quebrar, vou e quebra e acabou. Se é bom pra... Se é o que vai ser necessário pra gente vencer, é assim que vai ser. O Vini, ele é meu técnico na Várzea. Eu ia falar isso agora. Ele é meu técnico na Várzea, né? A gente parou de jogar na pandemia, a gente tá falando fora do ar aqui, né? Eles estavam contando uma história aqui que eu não sei não, viu? Não tem arquivo, não sei, viu? Isso aí é conversa de pescador. Porra, com esse tamanho aqui, velho, não dá. Mas assim, eu queria pegar, porque assim, o Vini... Quer falar o dia da chuteira? Claro, não. Esquece o dia da chuteira. Eu fiquei bravo. Ele me substituiu, cara. Porra. Não. Jogo foda. Então, ele pegou segura. Eu tenho que me tirar do jogo, velho. Segura a tua. Não, eu só tenho uma sublinhada disso aí. Pro Vini poder falar desse negócio aí da chuteira, das outras coisas. Você falou de não expor, assim, um atleta. Eu queria pegar muito, assim, o know-how de um cara que tá na beira do campo, com aquela história do Tietê, lembra do Fernando Diniz? Eu fui um cara que na época, eu falei o seguinte: cara, futebol, o pau canta mesmo, velho, não tem jeito. Eu acho que a única coisa que o Fernando Diniz deu uma vacilada foi no ingrato, porque o ingrato é pesado. E eu falei, cara, o ingrato, você podia chamar o cara de vai se não sei o quê, seu filho da mãe, você não sei o que lá, você não joga nada, uma perna, beleza. O ingrato eu acho que foi a única vírgula. Até pela relação dos dois. Exatamente, né? Porque acho que é uma relação, pô, eu também tenho alguns amigos que eu sou tão próximo, que é quando você quebra o pau com o cara, você sente no direito de falar tudo. Uhum. E aí às vezes dá uma escapada. E ainda mais que naquele momento, ainda em meio à pandemia, que não tinha torcida. E aí os microfones, qualquer coisa que você fala, você fica mal interpretado. E aí eu acho que foi neste ponto, e o próprio Tietchan falou, que o negócio começou a degringolar. Uhum. Né? Acho que foi um aprendizado, né? Tanto para o Diniz. O Diniz é um amigo meu, cara, parceiro, amigo. A gente estava junto, inclusive, no curso. É um cara que eu admiro pra caramba. E se excedeu um pouco ali, né? Passou um pouquinho do limite. Acho que ele reconheceu isso publicamente já. E acho que fica de aprendizado para todos, né? Eu acho que isso foi marcante, mas também não determinante para marcar ninguém negativamente. Acho que os feitos do Diniz pro futebol são excelentes. E o Tietchan é um puta cara, um puta jogador também, que trabalhou muitos anos com o Diniz, né? E deram muito certo. Eu tava lá na Vila Belmiro assistindo o Audax, né, torcendo, porque eu trabalhava no Audax, torcendo muito pra eles contra o Santos, né, naquele time. Nossa. Ferrado, assim, tá uma louco, campanha véio. Maravilhosa que, time, que fizeram, botaram Cabacho, o Santos na roda. Nossa, um monte de cara bom. Mas aí é isso, né, a qualidade do jogador. Ricardo Oliveira pegou uma bola ali, caixa. Foi 2-0, né? 1-0. Foi 1-0 o gol do Ricardo Oliveira debaixo da perna do Sidão, não foi? 1-0. Acho que não foi debaixo da perna, não. Não foi debaixo da perna, não? Acho que não. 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 Eu queria só pegar carona, tem um primeiro superchat aqui daqui a pouquinho. Opa, vou ter que dançar. Daqui a pouquinho o KP vai dançar e vai registrar aqui a mensagem do Gustavo. Mas só pegando carona no que o KP disse sobre o pau cantar, o pau quebrar. A gente já ouviu mais de uma vez, e repórter não entra em vestiário, a gente não sabe nem 10% do que rola lá dentro. A gente acha que sabe, a gente tem as fontes, a gente conversa, mas não sabe bosta nenhuma do que rola lá dentro. Essa é a verdade. E a gente sabe que numa discussão entre homens, é possível você argumentar de igual para igual aqui, estufar o peito, não sei o quê, me empurra e tudo mais. E a gente sabe de vários casos de jogadores com jogadores que saíram na mão, que se empurraram, que deram um soco no peito um do outro e por aí vai. A minha dúvida é de
novo, nesse cenário onde há uma parte do vestiário que está cheia de mulheres e uma parte que tem alguns homens da comissão. Em algum momento isso já chegou próximo dessa discussão ficar quente demais? Porque, por exemplo, João Paulo Capelani já faltou com respeito comigo na várzea. De eu tirar o cara no intervalo, ele fazer ceninha, de tirar a chuteira, vai tomar no cu na frente dos outros. Bota no banco, depois. Me colocou no banco e me trouxe mais, velho. Se alguma jogadora faltar com respeito, quebrar a hierarquia, como que funciona isso? E já houve, a ponto desse clima ficar quente demais e próximo, quem sabe, até de vias de fato? Não, vias de fato, jamais, jamais. Eu, enquanto homem, jamais. Isso pode acontecer. E acho lamentável também que aconteça entre homens. A gente, né, é do futebol, eu sei, mas, ó, muito fogo de palha também, velho. O nego vai lá, mas na hora vamos ver, ninguém chega senta madeira. Então abre, não, então abre, beleza. Não, tá tudo certo, mano. Tamo junto, agora toma cerveja depois. Ah, beleza. Os caras são tudo nervosinhos, mas na hora vamos ver, não. É. Eu sou pequeno aí, mas meto a capoeira, cara. Eu falo pras meninas. Mas assim, cara, jamais, né? Comigo assim, jamais. O que a gente tem são valores que a gente constrói no time e que o respeito é um dos principais e a gente não pode nunca passar disso. Claro que já houve, sim, discussões, já houve momentos desagradáveis, mas que foi sempre tudo resolvido, sabe? Nenhum momento ficou aquela coisa, puta, uma injustiça, algo que foi feito e que não foi resolvido depois. Tá? Porque a minha dúvida era exatamente nessa linha. É óbvio, eu não esperaria uma resposta diferente. O Arthur Elias dizer que já saí na mão com alguém. Claro. Óbvio que não. Mas eu fico imaginando... Às vezes acontece. Não, mas eu fico não imaginando... Não pode acontecer, mas acontece. Numa questão de hierarquia, de vir uma jogadora e falar, você é um bosta na frente das outras e te diminuir. O Suárez não fez isso no final de semana com o Simeone? Se bosta e toda vez me substitui, ele falou. Pois é, mas aí você entende que são dois homens. Que se quiserem levar pra esse lado... Ainda mais o Simeone, né? Homem e mulher, não dá pra levar pra esse lado. Essa era a minha dúvida, no sentido de falta de respeito, de expor na frente do grupo e de faltar com a hierarquia. Era essa a minha dúvida. Mas é uma das curiosidades, né, cara? É tranquilo, cara. Cegado. O Arthur, cara, eu queria voltar a falar agora do dentro de campo. Eu queria que você falasse as suas ideias como técnico de futebol. Independentemente se é mulher ou homem, a gente viu um time... Cara, desculpa, eu não tô aqui pra te puxar seu saco, pra babar ovo, mas o time do Corinthians, assim, desculpa, eu não sou um perito em futebol feminino, entendo pouco, tenho acompanhado mais, né, porque fui obrigado até pela questão da profissão. Claro, legal. E o seu time não tem defeito, velho. Tô falando sério. Você olha o time do Corinthians assim, jogando, você fala assim, bom, deixa eu ver aqui, velho. Ah, jogar nas costas da lateral, não, a lateral é uma pica. Puta, o atacante vai fazer o gol. Agora vai pegar. Esse time não vai perder. E o time não perde. O seu time é imperdível, eu diria. Tipo assim, quais são os seus conceitos de futebol? E por que o time do Corinthians, assim, ele é tão a mais em relação aos adversários? Por que essa diferença tão grande? Tá fazendo umas perguntas demoradas, hein? Não, primeiro, você fica à vontade. Tava aqui carreira. Até uma da manhã. Resume a carreira. Agora resume as suas ideias de jogo. Demora, cara. É duro. Mas fala sobre a ideia de jogo primeiro. Ideia de jogo. O que você entende de futebol? Assim, o futebol com um conceito bacana, que você, pô, desde os 20 anos de idade, estuda, faz curso, treina, se mata. O time do Arthur Elias tem que ter o quê? Cara, pra mim, o futebol é um jogo que você tem que jogar pra vencer, né? E não ter medo de perder. Eu acho que esse é um caminho que foi o futebol recentemente aí, um pouco com o caminho errado, nesse sentido de... E até pela cultura nossa de interromper os trabalhos, demitir treinador, né? A gente foi muito por esse caminho de, puta, se empatar tá bom, entendeu? E o negócio é não perder. Então, não, pra mim a gente precisa pensar em vencer sempre. Você entra pra isso, é um jogo que é apaixonante, todo mundo gosta, todo mundo joga desde criança, na maioria das pessoas. Então, acho que tem que ser prazeroso jogar, né? Então, quem vai pra campo tem que ir pra campo com confiança, né? Com prazer de fazer aquilo, né? Então, isso é fundamental, alegria no teu ambiente. Mas o jogo se tornou cada vez mais estudado, cada vez mais complexo, cada vez mais competitivo, né? E que você precisa organizar, enquanto treinador, organizar tudo isso, né? Então,
Eu gosto de uma equipe sempre muito bem equilibrada, né? Então uma equipe ofensiva, né? Já que eu vou jogar para ganhar, eu quero que meu time seja ofensivo. Então esse é um conceito, né, principal. E que ela seja bem equilibrada e organizada em todos os momentos, né? Uma das os pilares que eu tenho assim para desenvolver o jogo é desenvolver a leitura das jogadoras, desenvolver a comunicação da equipe, todas as formas de comunicação, visual, gestual, verbal. Desenvolver o número de participação da jogadora, ou seja, ser uma jogadora que participe muito do jogo e que jogue com intensidade e boa técnica. Esses são os pilares que depois vem todos os conceitos nossos, né? Sejam defensivos, de transição e ofensivos, né? Que a gente tem, são vários aqui, não vou... mas basicamente assim, se for falar meu time com a bola, é um time que joga com uma goleira que faz a função de início de construção, não sei se vocês já acompanharam, mas dificilmente tem um time que joga com a goleira tão próxima das zagueiras como a gente joga e use tanto a goleira. As zagueiras e as laterais são responsáveis por essa primeira fase de construção, né, organizando esse primeiro momento nosso, depois com uma dinâmica no meio, onde a gente tenta ter um jogo que todo mundo saiba, as atletas saibam muito bem onde as outras estão, né, mas que tenha uma dinâmica, né, e que surpreenda o adversário, que induza o adversário, né, que a gente consiga manipular bem o jogo nosso com a posse de bola em relação ao adversário, que a gente tenha amplitude e profundidade, né, na parte da frente, e que a gente seja um time que chegue com volume dentro da área adversária, que crie chance de gol. Então, sim, isso eu tentei ser o mais resumido e com uma linguagem mais fácil também para todo mundo que está escutando. E o difícil é botar isso em prática, né? Colocar isso dentro da cabeça das meninas. Isso aí vai da sua capacidade, né? Acho que o fundamental é isso, é como você transfere isso para as jogadoras, né? Perfeito. Quanto claro fica isso para a jogadora e quanto ela consegue executar isso, né, de uma forma eficiente. Eu acho que o grande mérito do Arthur é exatamente esse, porque se você perguntar para mim, Capê, e se eu perguntar para você, todo mundo sabe mais ou menos o que tem que fazer. Ah, eu quero um time ofensivo, eu quero um time que troque passes. Ok, como você vai fazer isso no dia a dia? Como você vai colocar suas ideias dentro da cabeça de um grupo de atletas e como você vai fazê-las reproduzir essas ideias? Uhum. Essa é a grande mágica da parada, na né? Na verdade, assim, aí você vai para o aspecto mais do treinamento, né? E aí você tem, né, cada um tem uma maneira de trabalhar, mas o importante é você ter uma lógica dentro do processo, né? Então é um aprendizado. Né? Então, repetição pra caralho, né? Sim, repetição, mas dentro de uma evolução. A gente não pode ficar só repetindo aquilo, né? Nós precisamos evoluir dentro do que está sendo feito, né? Então, normalmente tem uma lógica aí de você começar dando uma atenção muito pro lado individual, né? E depois você agrega o coletivo, indo para questões menores, para depois ir para o jogo maior, né? E aí você vai manipulando isso. São métodos de treinamento, enfim, a gente poderia aqui falar várias, né, várias situações, várias ideias que a gente tem assim, mas que vão se encaixando, né, de acordo com que a gente vai progredindo com a equipe. Uma coisa importante hoje no futebol é você ter o olhar o processo coletivo da equipe, né, como eu vou armar a equipe, qual é a maneira que a equipe vai jogar, os conceitos, isso, né, tem que estar muito claro para você onde você quer chegar coletivamente, mas esse acompanhamento individual de cada jogadora, né, entender a jogadora como um todo, né, o ser humano, a pessoa que ela é, a história de vida que ela tem, entender ela profundamente e conseguir fazer com que ela entre nesse processo, conseguindo trazer todos os elementos que a gente quer, que é jogar com intensidade, né? Por isso as questões físicas também tem que ser olhadas muito individualmente, as questões táticas também tem que ser olhado muito individualmente. Então esse é o desafio do futebol hoje em dia, é um esporte e um jogo coletivo, mas que a gente tem que sair um pouco do coletivo também e olhar o processo individual de cada um. O Arthur, a gente sabe que você não foi campeão sozinho de tudo. Claro que não. Tem gente por trás, é comissão, é direção, é jogador, é papapá. Mas eu queria que você falasse de um cara em específico, porque a gente, pelo menos eu, senti até falta assim de...
de gente apoiando o futebol feminino, como fez o Colagrossi, por exemplo, que foi um cara contratado para mexer no marketing do clube, e é um cara que na área dele... Porra, piada, o cara manja do riscado como poucos. Uhum. E desde a primeira entrevista que eu fiz com ele, cara, acho que na primeira semana que ele foi anunciado como o novo cara de comunicação e marketing do clube, ele fez questão de falar do futebol feminino. E a gente percebe que ele vibra, assim, uma barbaridade com cada conquista, com cada vitória, com cada passo adiante que faz o futebol feminino no seu comando. Queria que você falasse desse cara. E fazendo um gancho, você falou que antes tinha uma certa resistência dentro do Corinthians no início da parceria. Tá, legal. Olha, você falou que eu não fui campeão à toa e não foi mesmo, né? Sempre com muito apoio. E o Colagrossi também não fez a carreira que ele fez, né? Se tornou o cara que ele é à toa, cara. O cara tem uma visão muito grande. Ele sabe, né? Ele viu no futebol feminino o futuro, cara. Ele viu, né, coisas que as pessoas demoram pra ver, né? E esse é o cara especial, um cara que é diferente, né? Um cara que, como você falou, mesmo sem conhecer o nosso time praticamente, sem me conhecer também, sem conhecer as jogadoras, ele já chegou dando uma moral muito grande para o futebol feminino, e porque ele sabe o valor, né? E o quanto importante é para o Corinthians hoje o que a gente está fazendo com o futebol feminino. E mais do que isso, o quanto pode se tornar mais importante ainda, né? Hoje... A gente tem aí um crescimento de mulheres, meninas jogando futebol, né, exponencial. As meninas estão cada vez mais jogando futebol. E elas precisam ter o acesso a serem jogadoras, árbitras, treinadoras, né, se envolverem profissionalmente no jogo. E elas se tornam, as mulheres se tornam consumidoras, né, muito mais consumidora do que o homem até, né? E hoje você vê os estádios cheios de mulheres, né? Então as mulheres consumindo futebol. E ele vê a importância disso, né? E vê o projeto que a gente fez. É um cara que realmente ajudou pelo peso que ele tem, né? Não é à toa que a gente trouxe vários parceiros também. A gente agradece muito o apoio de todos os patrocinadores, que é fundamental, porque ainda é a única, praticamente a única fonte de receita do futebol feminino é o patrocínio, né? E o Colagrossi foi bastante importante pra gente, sim. Deixa um abraço pra ele aí, pra diretoria do clube. E o Duílio, né, um cara que também, assim, depois com o Andrés, ele tinha um lance que ele falava que não gostava do feminino, lembra essa palhaçada? Eu lembro. Mas padrão Andrés, né? Padrão Andrés, né? Ele falava tal, e a gente, beleza, mas o cara é um cara fantástico, sincero. No fim das contas, talvez, exato. O Andrés apoiou a gente pra caramba, sabe? Foi muito leal, assim, sabe? O Andrés é um puta louco. Se não fosse ele, dificilmente a coisa teria andado. Claro que, né, a parte operacional e administrativa e o que representa o futebol feminino mesmo no Corinthians é a Cris, né? A Cris Gambaré conhece muito o clube, né? Luta pelas meninas há muito tempo, né? E joga futebol até hoje, adora. Então ela conseguiu junto ao Andrés e agora ao Duílio, né, a dar uma condição boa para a gente seguir o projeto. E a resistência que tinha era por problemas anteriores que o clube tinha passado com o futebol feminino e não queria passar mais, até por isso que o Andrés falava, né, essa situação de, pô, o feminino é foda, não sei o quê, porque realmente trouxe muitos problemas ali pro clube. E a gente conseguiu fazer um projeto bem diferente, graças a Deus. Ô Arthur, eu quero te pedir desculpas, cara. Porque você vai ver uma das cenas mais dantescas da sua vida. Ah, não. Porque tem Superchat no ar! Ó, eu tô gordo pra caralho. Cara. Não, merda! Relaxa, quanto a isso. Por isso que eu venho de escuro, entendeu? Preto, roxo. Quanto a isso, você fica tranquilo, velho. Eu tô morto mesmo, né? Ó, o Gustavo Pereira mandou 5 pilas aqui pra dizer o seguinte: boa noite, Arthur, Capela e Vini. Queria saber o momento que mais marcou o Arthur até agora no Corinthians e se ele tem vontade de treinar a seleção feminina. Ah, sempre faz essa pergunta aí. É difícil responder, cara, o momento que mais marcou, porque o título sempre marca. Pra mim, os momentos mais especiais foram as finais, mas foram várias, né? E foram 10 títulos. Então, assim, pra mim todos eles são especiais. Claro que com o torcedor, né, como a gente viveu na Arena recentemente, e 2019 também, mas foi o Paulista, né, foi o Campeonato Paulista as duas ocasiões, mas todos os outros brasileiros, eu não sei te dizer, assim, não sei, assim, marcante de satisfação foram todos os títulos.
marcante de ser algo pro outro lado, né? Foi a questão na Libertadores do que a gente viveu, do racismo que aconteceu, né, na semifinal. E isso pra mim é algo que, assim, foi muito triste. A gente tava super bem no jogo e vencendo, goleando o jogo. Então era um dia pra gente ficar muito feliz, e o sentimento foi totalmente o oposto, né, pelo que aconteceu ali com a Adriana. Então, enfim, não sei te dizer, assim. Agora, a questão da seleção, claro, claro que eu gostaria muito de dirigir a seleção brasileira, mas é uma decisão que passa aí por cabeça de uma, duas, três pessoas no máximo, e está bem representada a seleção com a Pia também. Essa situação envolvendo a Adriana, bom, eu sou um cara que, de verdade, a gente, mais uma vez, a gente vai evoluindo como pessoa, e eu, assim, até trouxe uma opinião semana passada que gerou debate, porque eu acho que, assim, cara, com racismo não tem conversa. Sem caô. Desculpa, claro. Velho. Desculpa fogo, falar. Fogo nos racistas. Quando eu falo esse negócio do fogo, você mataria um racista? Pô, vou sair metralhando gente assim também, né? Um murro na cara eu daria. Então, mas é isso, cara. Assim, aí você vai entrar numa questão que eu nem quero debater aqui, que é resolver violência com violência. Não tô aqui pra falar disso, pra fazer juízo de valor, porque eu sou ignorante. Não tenho poder intelectual pra discutir sobre isso, nem pra dar opinião sobre isso, gente. O meu ponto é o seguinte. O que eu gostaria muito, Arthur, que acontecesse quando tem esse tipo de caso de racismo, até que você detalhasse, porque, assim, a gente viu essa cena, né, repercutindo a mais com a rede social. Eu não sei até agora o que foi dito pra Adriana. Uhum. E se em algum momento, cara, você, por ter também essa postura de ser, assim, um cara que, meu, porra, você é da bola, cara. Pelo amor de Deus, cara que é racista não vive da bola. Não existe, entendeu? Por mais que tenha racista dentro do futebol. A gente sabe que é uma minoria ridícula. Mas que, cara, chegasse de alguma maneira pra FIFA, que é assim, enquanto tiver o negócio, o time sai de campo e acabou. Vocês estavam goleando. Tipo, você pensou em tirar o time de campo e falou, meu, foda-se, entendeu? Você pensou? Pensei. O que existe, na verdade, é um racismo estrutural, né, cara? O racismo tá em todos os lugares, e o pessoal fala, não sou racista, não sei o quê, mas sempre tem alguma coisa estrutural, assim, que vai demorar um pouquinho ainda pra gente conseguir ser mais justo em relação a isso, né? Mas eu acho que a gente está no caminho, acho que tem uma mobilização, né, quando existem situações como essa, e foi o que a gente fez lá. Parou o jogo, né, as meninas pararam o jogo, acho que tiveram uma atitude muito boa no momento, assim. Pediram para sair, né, então eu tirei a Vicky, que não estava conseguindo, a Adriana, que tinha sofrido, e a Adriana não escutou. Quem escutou foi a Vicky e a Andressa, né? A menina chamou ela de macaco. Foi basicamente isso. Aí ficaram falando que o macaco não era aquilo que elas estavam pensando, mas, assim, né? Não é macaco, né? Então, assim, foi uma coisa nojenta. E pensei, sim, tirar o time de campo, mas eu acho que a gente conseguiu reverter bem no momento. Vi as meninas reagindo, né, de uma forma muito, como posso dizer, muito inteligente, muito, assim, tava todo mundo extremamente chateado, mas as meninas queriam jogar, sabe? Elas queriam, não queria que aquilo fosse para fora do campo, para um julgamento, para uma coisa que ia se estender, né? Eu pensei nisso também, aquilo ia se estender, ia tomar uma proporção que, sabe, ia expor mais ainda, ia ficar uma coisa. E a gente tinha mais poucos minutos de jogo, o jogo já tava 6-0. A gente ia passar para a final do campeonato, que é o que a gente merecia, e merecia ainda mais depois disso ser campeão. Então a gente seguiu no jogo, as meninas, a gente fez o protesto nos gols, né? Então nada mais representativo que o gol da Grazi e ela levantando o braço, e a gente todo mundo acompanhando. E no final do jogo foi isso, veio pedir desculpa, Adriana, muito bem de não ter aceitado. E tá em julgamento aí com a Conmebol. Inclusive eu fiz um depoimento pra Conmebol. Espero que ela seja punida pelo que ela fez. Você sabe que no jogo do Atlético Paranaense, o Jota é torcedor do Furacão, e isso que rolou com alguns babacas não é algo pontual desse ou daquele time. Infelizmente é algo... Tá tudo bem, velho. Tá tudo bem. Hoje foi meu dia de dar um... Não é algo pontual de um time ou de outro. Eu só lamento, por exemplo, que quem jogou cerveja naquele empresário careca lá... Luciano Hang, tenha sido demitido. E nenhum cara que tenha feito gesto racista ali na decisão contra o Atlético Paranaense, onde é facilmente identificável... Estágio tem biometria. Biometria no estádio, cara. Como é que nenhum maluco desse foi reconhecido no vaso dado? Eles foram depois.
depor. Eles foram, todos foram depor. Todos foram depor. Mas é aquela coisa, sabe? Tipo, pô, eu não quero nem falar mais desse assunto aqui. Eu também não. Mas o papo assim, papo reto é que... Só pra deixar a nossa... Parada, exato, é. A nossa indignação. É, ridículo. E tem que rolar mesmo. É. E tem mais um superchat no ar. Nossa, velho, você tá enorme, por cara. Por que você faz o zoom em mim? O Harryzinho, você é um traíra também, né, velho? Ele tá gritando... Ei, você põe o zoom na minha... Nossa, eu tô gigante... Meu Jesus! Caraca, achei que isso aqui ia me diminuir, me deixou maior. Nossa, irmão do céu, tá velho. Foda, eu vou emagrecer 2022, seguro. Ó, viado. O Pedro Cruz... Boa, Cruzinho. Mandou também 5 pilas, craque de bola. 5 conto também, velho. Foda, os caras, mão de vaca, hein, velho. Pô, dá 10zinho pelo menos, né? Pô. É, porque ele tem que economizar pro futebol, o Day Use. Futebol, né? Ó, ele mandou o seguinte: Arthur, hoje a Conmebol divulgou a premiação da Libertadores. São 8,5 milhões de reais para o campeão. Qual será o efeito dessa premiação no futebol brasileiro feminino? Pedro Cruz, ele mandou tracinho Audax. É, de dólares aqui? De 8 milhões e meio de dólares? Aqui, não. Aqui tá... Não, de reais. De 1,5 milhão de dólares. É, 1,5 milhão de dólares pro campeão. É pouco, né, velho? Ah, eu acho, pô. O Pedro, acho que é um... Trabalhou, não sei se trabalha ainda no Audax, né? Então deve ser outro Pedro. É ele, a gente tá achando que é o mesmo Pedro Cruz e zoando o cara. Que tem um Pedro Cruz na Várzea. Tem um Pedro Cruz na Várzea que joga bola com a gente. Não, sei também, eu não sei. Não, mas se mandou Audax, hein? Pedro Cruz Audax. Vai Audax, deve ser esse aí. Deve ser teu brother. Desculpa, Pedro. Mandou mal, hein, pai? Mandou mal. Ainda falei, deu 5 contos só, Pedro. Tá bom demais. Se tá for ótimo, ele, tá se ótimo. For ele, hein, meu, o cara tem que dar mais aí, mano. Ah, é? Tá sobrando lá? Ô, porra. Pedrão, vai se fudendo aqui. E aí, Arthurzão? Cara, impacto só positivo, né? Eu acho que demorou, né? Demorou pra melhorar todas as condições e a premiação é uma delas. Eu acho que isso vai ser importante. O Brasil tá na frente dos países sul-americanos, né? Em relação ao investimento com o futebol feminino. Então imagina para os outros países, né, concorrer a uma premiação dessa. A Colômbia é um país mais organizado hoje, o Chile tem a sua tradição, a Argentina está melhorando. Fiquei muito feliz de ver o que eu vi no Uruguai, né, muitas crianças lá, o futebol feminino também sendo desenvolvido. Mas a gente está na frente, é um valor significativo. É um valor que hoje, em relação à premiação, é algo que estava muito longe disso, né? Então deu um salto grande, eu espero que a CBF, a Federação possam acompanhar, né, nesse sentido de premiação, porque é o que a gente vinha falando. O futebol feminino precisa de receitas, né, e a gente só tem receita hoje praticamente de patrocínio. E premiação é uma receita importante para os clubes. Cota de televisão, que a gente espera que nos próximos anos comece a entrar, né, e isso seja comercializado e que possa ser uma receita para o clube. O comércio de jogadoras, né? Venda de jogadoras. Então isso também está na Europa por enquanto. Aqui eu acho que começa a chegar daqui a pouco também e começar a fazer dinheiro com isso. Bilheteria para pagar os custos de jogar em grandes estádios, né? Eu acho que isso a gente já tem um potencial muito grande, né? Bilheteria. Então a gente precisa de mais receitas e essa notícia foi muito boa que a Conmebol trouxe. Eu espero que venha acompanhado de uma organização maior do campeonato também. Não só a questão da premiação, mas também que o campeonato possa ser mais organizado, com melhores campos de treinamento. Eu tenho uma ideia da Libertadores na parte final, pelo menos, talvez a semifinal, mas a final com certeza, fazer ida e volta. Né? Então isso seria muito interessante, vir para o país, né? Que os dois que chegaram na final poderem receber o jogo, levar o seu torcedor. Né? E acho que isso seria muito importante. E melhorar as condições gerais de arbitragem, de organização. Eu espero que venha acompanhado dessa melhora de organização também. O Arthur, eu queria continuar falando de coisa boa, porque eu queria que você falasse daquele momento que você comandou o Corinthians na Neoquímica Arena para mais de 30 mil pessoas, que foi o recorde público da história do futebol feminino aqui do Brasil. E do ano do futebol, né? Do ano do futebol. No futebol paulista aqui, isso, na retomada dos estádios. Cara... O Arthur, eu até sou suspeito pra falar, não sou corintiano, todo mundo sabe do time que eu torço, por mais que muita gente fale, você é corintiano, não sei o quê, porque eu gravei um áudio também num grupo de WhatsApp que vazaram, e aí depois viralizaram, falando da torcida do Corinthians, só tem retardado, porque tem mesmo, os caras são... Cara, assim, não tô falando que a torcida do Corinthians é melhor que a do Palmeiras, ou do Flamengo, ou do Cruzeiro, mas, cara, os caras são diferentes.
Em que sentido? Com certeza. Corinthians toma um gol na Neoquímica Arena, a torcida grita mais quando o Corinthians toma um gol do que quando sofre, quando faz um gol. A verdade é essa, a torcida do Corinthians grita mais, incentiva mais quando o time sofre um gol do que quando faz um gol. E você teve esse prazer, cara, esse privilégio de comandar o Corinthians feminino, conquistando um título em cima de rival, na frente de mais de 30 mil pessoas. Então eu queria que você falasse, cara, como profissional do futebol, competente que você é, qual foi a sensação de você olhar aquela Neoquímica Arena praticamente lotada, da galera te apoiando? Ah, cara, muito legal, né? Uma satisfação enorme, porque a gente vinha sem público, né, há muito tempo, e o futebol feminino, desde que começou a pandemia, a gente sabia disso, né? A gente acompanha toda a evolução, as mídias sociais também, no sentido que a gente vem conquistando cada vez mais torcedores, né? Então a gente sabia que o torcedor corintiano estava cada vez mais envolvido com o time feminino, né? Cada vez mais torcedores apoiando e assistindo os jogos, mas eles não podiam estar lá, né, presente. Então, quando a gente viu o estádio cheio, a gente sabia que ia estar cheio, foi em 24 horas, né, acabou o ingresso. Então, assim, a gente sabia disso e, mais uma vez, como já tinha sido outras vezes, né, especialmente em 2019, foi fantástico. A atmosfera que a gente faz ali na Neoquímica Arena é sensacional, cara. E pra mim, o torcedor corintiano é o melhor que tem, é o que mais empurra. E foi do caralho. Eu não preciso. A torcida do Corinthians é sacanagem. Eu não preciso, de novo, voltar no assunto do último episódio do Mauro Betting, de eu ter revelado o meu time do coração. E se tem, acredito que a maioria aqui é a torcida corintiana, acompanhando o Arthur Elias. Apesar de eu ter revelado o meu time do coração, eu não tenho problema nenhum em dizer que sim, a torcida do Corinthians, pra mim, em momentos de adversidade, ela joga muito mais. Muito mais. Muito mais. Ela entra muito mais no campo, ela entra muito mais na mente do adversário, muito mais na mente do juiz. É uma torcida, de fato, muito foda. O Gustavo Soler, que é nosso colega, companheiro da Rádio Bandeirantes, mandou uma pergunta muito boa. Eu queria te ouvir. Ele falou o seguinte: meu bruxo, pergunta pro Arthur como ele analisa as categorias de base do futebol feminino, principalmente a capacidade que os clubes têm de captar atletas, novos atletas, novas atletas, jovens atletas, e se o Corinthians também tem parcerias com colégios para que as meninas tenham bolsa de estudo, assim como acontece no masculino. O Corinthians tem uma parceria com a Drummond dá a bolsa de estudo para as atletas. Tanto de colégio, né? As meninas que são menores, quanto as maiores também para a faculdade. Então a gente tem essa parceria importante. Em relação à categoria de base, ainda é muito recente no futebol feminino. Eu acho que a gente vai passar um processo daqui para frente muito melhor, onde os clubes vão entender que precisa formar a jogadora, que formar a jogadora vai fazer com que o time de cima seja mais competitivo, né? Que você gaste um pouco menos e que você possa também entrar nesse mercado que vai ser o comércio de jogadoras, né? De vender atleta e depois ter... A lei da FIFA é a mesma, da questão dos 5% de ser dividido lá para o clube formador. Então, os clubes vão perceber a curto prazo a importância de investir na categoria de base. Isso já tem acontecido, né? Tem tido mais campeonatos, isso é importante, porque sem campeonato não tem jeito. Então o CBF está promovendo, a Federação Paulista, as outras federações também começam a se mobilizar para isso. Mas é fundamental, porque precisa jogar. Quanto mais jogar, melhor. Treinar e jogar e vivenciar o futebol, né? Começar a ter lastro, né, para tudo, né? Físico, técnico de jogo, tempo para trabalhar com as jogadoras. Mas precisa começar mais anteriormente, né? A gente tá falando assim de tipo sub-16 para frente, entendeu? Sub-15 vai para frente e não tem muito para baixo, né? Então acho que precisa esse processo ser mais anterior e tá realmente mais bem desenvolvido nos clubes. Então a questão da captação ainda é muito pobre, porque você tem um departamento pequeno. Normalmente as categorias de base tem lá treinadora, preparadora física e mais um ou dois, sabe? São duas, três pessoas. Comissão técnica curta também. É, a nossa tem quatro, né? Mas mesmo assim, precisaria ter uma estrutura mais robusta, né, na categoria de base, para todas as equipes, para ter esse processo dos captadores, né? De ter as pessoas responsáveis por isso, né? Que tivesse critérios, né?
e um bom olho para captar jogadoras Brasil afora, porque assim, a gente tem muito talento, né? Mas infelizmente a gente começou, né, de cima para baixo e estamos começando a descer para qualificar. Eu vou te fazer uma pergunta que nunca ninguém na vida te fez. Ah, já sei. Tá? Imagino. Cara, assim, a gente tá gravando. Gravando não, a gente tá ao vivo, né? Acorda, pai. Nossa senhora, bom dia. A gente tá ao vivo. E eu quero que você me cobre. Que você me cobre. Daqui 2 anos. 2 anos. Você vai estar num gigante do futebol brasileiro, no masculino. Me cobra, pode me cobrar. Entendeu? Mas a pergunta que eu queria fazer é a seguinte. Claro que é, porra, animal. Você é o maior técnico do futebol feminino, talvez me arrisco a dizer, da história. Claro que eu também não tenho conhecimento amplo da história, mas a gente está vendo a história viva na nossa frente, com seus títulos, com a maneira que você conduz, com a maneira que você gere as atletas. Já deixou um legado. Já é um legado. Já é um legado. É uma história viva na nossa frente, aqui conversando, cara. E a gente vê também aqui no chat, tem São Paulino falando, te admirando pra caramba aqui, Gabriel Douglas, rapaziada, assim, em peso, não, citando. Diego Pereira. Eu daqui a pouquinho vou ler aqui, o Deli, narrador, que tá lá em Mato Grosso, né? Sim, tá lá, Campo Grande. Campo Grande. Mas é essa transição, a gente sabe que não é da noite pro dia, mas é algo natural. Você um dia comandar um time masculino que é a maior representatividade quando o assunto é futebol no nosso país. Sim. Você já teve convite, você tem esse sonho. Como é que funciona a cabeça de um cara consagrado no futebol feminino como você, projetando um futuro, por mais que você ainda hoje seja o técnico do Corinthians feminino, campeão de tudo em 2021? Olha, já tive convite, sim, para ir para o masculino. Pensei um tanto, mas não me atraiu tanto o projeto, e é um passo que a gente precisa entender que vai ser arriscado, mas tudo tem risco e a gente precisa correr esse risco, mas também a gente precisa ir para um lado de quem são as pessoas, né, o lugar, né, quem eu posso levar junto comigo, né, acho que tem que ter pessoas de minha confiança que já trabalham comigo, né, que tem um fluxo de trabalho, né, que flui bem, e também pessoas que já estão no masculino, né? Acho que essa junção é importante. Então, assim, não foi nada que me atraiu tanto para eu deixar tudo que tem acontecido comigo no feminino. Mas é um objetivo, sim, até pela questão econômica, né? É onde o mercado é mais forte, onde os valores são outros. Então eu pretendo, sim, trabalhar no masculino, e também por uma questão pessoal, de desafios, né? Como vocês disseram, assim, eu há bastante tempo no feminino, já deixei muita coisa, né? Já realizei muito. Claro que existem no próprio feminino, que está crescendo muito, outras situações para viver e muita coisa que pode aparecer também, mas o masculino é um objetivo meu, sim. Não sei quanto tempo isso vai ser nesses 2 anos que você falou, mas espero que, tenho certeza que isso vai acontecer em algum momento. É óbvio que você não vai revelar quais clubes te procuraram, mas por que você não se interessou nessa troca nesse momento? Por que não brilhou seus olhos? Você pode revelar se era de Série A, Série B, Série C? Nesse sentido, cara, nesse sentido que, assim, a negociação, né? Pra mim, aí independe também. Vou te falar que isso também seria pro feminino, como já aconteceu também no feminino, falar não pra várias coisas. Porque muito depende disso, assim, quem eu vou poder levar, né? Qual vai ser a estrutura que a gente vai ter, né? Como é o contrato desses caras? Quem são os jogadores que já tem base aí, entendeu? Dá pra contratar? Entendeu? Então, assim, já que eu não vou participar muito bem da montagem do elenco, isso é um ponto ruim. Já que eu não vou poder levar todo mundo, isso também é um outro ponto ruim. Aí tem a questão econômica, tem a questão do calendário, né? Então, tudo isso pega, cara. Tudo isso, você faz um balanço e isso coloca se vale a pena ou não. Deixa eu fazer uma pergunta rapidinho, claro, que eu sei, claro, que tá... Não, eu não vou nem fazer uma pergunta, eu ia só te falar uma parada. Manda. Quando o Corinthians estava buscando o Renato Gaúcho, o Aguirre, sondou os caras aí, eu lembro muito bem que na rádio eu peguei e falei assim, cara, a solução do Corinthians está no próprio clube. E aí eu falei do Arthur Elias, aí os caras, pá,
você tá louco, você não sabe nada de futebol feminino. Eu falei, não, realmente eu não sei, cara, mas se você vê minimamente o Corinthians jogando, você sabe que lá tem uma ideia de jogo. E eu, minha opinião, não quero. Quem foi esses caras aí que falaram? Ai, caralho. E eu não quero falar o seguinte, eu não quero nem sua opinião, que eu não quero te colocar em saia justa aqui, a nossa resenha não é pra isso. Mas, na minha opinião, e eu continuo com essa opinião, ele, Arthur Elias, é um técnico muito mais bem preparado do que o Silvinho, pela experiência. Ah, mas o futebol feminino é um, futebol masculino é outro. Desculpa, rapaziada. Minha opinião é diferente. Futebol é futebol. Futebol é futebol. Independente se é feminino, masculino e tal. Eu não sei se você tem uma opinião diferente dessa. É... que futebol feminino é um, futebol masculino é outro. Nível de intensidade, de força e tal, mas a tática, gente, o campo é o mesmo, as medidas são as mesmas e tal. Então, por mais que eu discorde das medidas, eu acho que as goleiras, é difícil ver uma goleira de 2 metros que tem sido um caço de 1,95m, né? Eu acho que até, vez ou outra, uma medida poderia ser repensada por parte, nossa, da FIFA. Não sei se vocês... Isso dá uma polêmica. Depois, mais tarde, você fala. Mais tarde, você fala sobre isso. Quero te mas ouvir. A minha opinião, eu falei, o Arthur Elias tá lá no Corinthians, tá lá, é só pular o Coelho com... Minha opinião, não quero sua opinião. Minha opinião. O Coelho com muito menos teve chance com muito menos. Teve chance com muito menos, cara. É grande verdade é isso. O cara tá aí, velho. Põe o cara lá pra treinar. Isso é verdade. Tudo bem. Trouxeram o Silvinho, deixa o homem trabalhar agora, colocou o time na fase de grupos. Beleza, segue o jogo. Não, e a pergunta é exatamente essa. A rapaziada falando aqui, Arthur Elias pro lugar do Silvinho já, assume o lugar do Silvinho. É uma merda te colocar nessa saia justa. Olha a carinha dele, né? É uma merda, é uma merda. Porque você deve ouvir isso direto na padaria, deve ouvir isso no mercado, deve ouvir isso. Vai colocar 50 no posto de gasolina do cara. Ah, pô, você viu, quer me foder? Não, não tem essa. Em algum momento isso. Foi, sei lá, como é que você vê essa mobilização toda que a nação corintiana faz? Não, acho legal, acho gratificante assim, as pessoas confiarem, mas em nenhum momento teve conversa sobre isso, nenhuma possibilidade disso com a diretoria, com o Duílio, com quem quer que seja. Acho que o Silvio está fazendo um bom trabalho, como vocês colocaram, pô, ele colocou o Corinthians na Libertadores. Agora teve, né, o pessoal chegando, reforços que são muito importantes, porque os caras, além de ser muito bola, muito, né, são excelentes jogadores, são ótimas pessoas também, são caras que conhecem a maior parte deles o clube profundamente. Então acho que tem tudo para dar certo. E acho que não é essa discussão que cabe no momento, quando a gente falou do masculino, não era nem uma passagem direta pro masculino, e principalmente pelo momento que o Silvio tá, não tem nenhum cabimento. Eu sei que tem uma pergunta muito boa aqui do Léo Costa, daqui a pouquinho a gente vai registrar do jeito que merece, porque é superchat, tem que ter dancinha do nosso gordinho. Mas, de novo, te colocando numa enrascada, eu te peço perdão, cara, de falar do trabalho de uma outra pessoa. Eu te peço perdão, mas eu vou esfaquear o seu olho. Tranquilo, né? Eu não pedi perdão, já esfaqueia, já vai matar mesmo, né? Então vai. Porque é uma merda falar do trabalho dos outros. Isso é uma merda. Eu sei disso. Você acabou de falar do Silvinho, acho que você foi muito bem. Mas como que você analisa o trabalho da Pia hoje no futebol feminino? Eu, falo por mim, eu particularmente esperava já um retorno imediato mais robusto. Você quer saber? Ela não pôs a formiga pra jogar no jogo de despedida, velho. Foi mal pra caralho. Como é que, Pia? Eu mal te adoro, você toca os violão, os piano, mas como é que você não põe a formiga no jogo de despedida, que não vale nada? Você não põe ela pra jogar. Como é que tá a viola? Sacanagem, a viola. Aqui, não. Tá de sacanagem, Pia. Sabe nada. Tô brincando. Sabe sim, mas viajou. Desculpa, fiquei puto. Eu gosto muito da Pia, acho ela... Também, mas porra! Carisma, alto astral, mas acho que ela foi mal demais nesse ponto da formiga. Enfim, como é que você vê o trampo dela, cara? Cara, é difícil, assim, analisar só vendo a distância, né? Ela tem contato comigo, isso eu acho muito bacana, o Vadão tinha também. Então a gente, né, eu entendo isso como algo importante, o treinador da seleção, a treinadora da seleção, consultar, né, e conversar com os treinadores dos clubes. Eu acho que é um trabalho desafiador, porque em dois pontos. Um, por ela ser estrangeira e vir aqui, você conhecer, como eu falei, eu pelo menos acho importante enquanto treinador conhecer a história da jogadora, né, o processo que passou para chegar até lá. Enfim, então isso demora um pouco de tempo, né? Ela entender o futebol brasileiro como funciona, né? Então isso também demora um pouquinho mais de tempo. A dificuldade da linguagem. Então, muitas falam inglês, né? Isso facilita muito, as jogadoras muitas falam inglês, mas outras tantas não. Então, isso também é uma dificuldade, né? Então, como seria se eu ou qualquer outro treinador for trabalhar fora do país? Então, acho que isso é uma dificuldade. A outra é a necessidade que a seleção tem de uma renovação, né? Que demorou a ser feita.
e que ela não chegou a fazer agora para as Olimpíadas, né? E deixou para fazer depois das Olimpíadas. E eu acho que nesse aspecto é desafiador e ela está fazendo um processo que tem que ser feito, que é abrir mais a seleção, convocar mais jogadoras, observar mais. E torço muito para que dê certo. Assim, acho a Pia uma vencedora, uma técnica experiente, né? Que quando foi contratada, todo mundo acreditou muito no trabalho dela e está há pouco tempo. Acho que é seguir acreditando e depois, sim, depois de um processo de treinamento, de tempo e de trabalho, aí sim cobrar um resultado mais expressivo. E tem mais um superchat no ar! Moleque! Você é milionário hoje dessa porra! A parada é a seguinte, pergunta boa também. Tem que dividir com ele o pote, hein, velho? Vamos, vamos. Léo Costa mandou 5 pilas pra dizer o seguinte: Arthur, vimos sua equipe jogando com uma obediência tática gigante. Ao que você acredita esse fato? Esse fator é a primeira pergunta. E mais, teremos contratações pra 2022 no Corinthians Feminino? Marta, vem aí. Eu acredito em treinamento, né? Eu acredito em trabalho, cara. Eu acredito em trabalho conjunto, né? A gente criar um ambiente onde todos os atletas estejam comprometidas, estejam felizes de vestir a camisa, de representar o trabalho, que estejam confortáveis para jogar dentro da função que a gente pede para elas, né? Então, tem uma obediência tática, que, né, é uma questão, uma linguagem popular, assim, mas tem também muita liberdade de tomada de decisão que eu dou para elas, assim, e entra naquilo que a gente falou anteriormente. A gente precisa treinar a equipe para que a atleta seja uma atleta inteligente, com boa leitura, que participe pra caramba do jogo, que se comunique bem com as suas companheiras, que identifique, né, o adversário, que jogue com intensidade, enfim. Então, tudo isso, junto com, né, a gente trabalhando isso no dia a dia, criando essa confiança, hábitos de jogo, né, que são hábitos dentro dos conceitos que a gente tem. Isso faz com que a equipe jogue com essa obediência tática que ele chamou, mas que, né, nada mais é do que uma organização e um trabalho onde está todo mundo pensando junto. E vem contratação por aí? Vai vir, vai vir. Coisa boa? Claro, claro, a gente só traz coisa boa, né? Aí sim. Eu falei da Marta aqui, claro que eu falei brincando, mas é engraçado, né, que ela recentemente tem feito algumas, vai, brincadeiras que... Sim. Vou falar que ela fala que poderia jogar no Corinthians, mas ela faz algumas postagens legais, né, ela ressaltando o Corinthians, ela acompanha. Você deve ser parceiro dela também, claro, né? Claro, o máximo nunca respeito. Rolou uma resenha, ô Marta, pô, ajuda nós aí. Nossa rainha, né? Nossa rainha. Vai pôr o rei Arthur e a rainha Marta aí, ó, que beleza, hein? Não tem nada concreto, nem conversa em andamento sobre essa, com a negociação com a Marta. Ela tá lá, tem contrato, tá muito bem, enfim, é uma atleta maior que a gente já teve, tem todo o carinho e respeito por ela, mas não tem nada, nenhuma conversa nesse sentido com ela, não. Ia ser da hora, imagina a Marta no Corinthians, cara. Na verdade, posso falar, ia ser brava. Sacanagem, eu ia ser contra essa contratação. Pô, seu time já ganha tudo, velho, sem a Marta. Com a Marta ia ficar piada, velho. Ia ser tipo Master League, que você contrata os caras no videogame, velho. No caso, as minas de videogame. Não, gente, não é fácil assim, não. É difícil, é difícil. O Arthur, cara, assim, pô, mais uma vez, cara, é uma honra te receber aqui no podcast, porque é legal a gente descobrir mais, né, da pessoa. O Vini fala muito sobre isso, né, que e geralmente em entrevista, né, coletiva, rádio, TV, fica aquela coisa, né, que você conhece mais o CNPJ, mas não o CPF do cara, né, a pessoa, a sensação, o sentimento, né. E eu queria te fazer uma pergunta, cara, que é o seguinte: você é um cara extremamente preparado, você é um cara pronto pra assumir qualquer desafio na sua carreira. Você não começou ontem, você não é um aventureiro, você não tá de sacanagem, você é um cara sério, com poderio intelectual diferenciado. Hoje você é ressaltado, hoje você é o rei Arthur. Amanhã, se você estiver num clube de expressão, que eu acho, volto a dizer que você estará em breve. Eu falei 2 anos para você estar num gigante. Mas nada impede que ano que vem você esteja aí e tal, né? Até num time grande. Mas quando eu falo gigante, velho, tá em gigante mesmo. Comandando Flamengo. Barbieri não tá? Você poderia estar. O Silvinho não tá no clube? Você poderia estar também. E são caras bons, entendeu? O Barbieri estudou comigo lá, pô, parceiro. O Barbieri era técnico de faculdade também. Ele foi técnico dos parceiros meus, né? Inclusive de algumas faculdades que eu também fui. Ah, mentira, velho. A gente é da mesma geração. Ah, né? Que da hora, cara. Eu acho que ele é 1 ano mais novo do que eu. Mas acho que na faculdade ele era 1 ano antes do que eu. Porque eu fiquei uns 2 anos aí só aproveitando minha vida.
Como diz o Elias Antes de entrar na faculdade. Porra, tá louco? E é engraçado, o Barbieri, uma vez eu fui fazer uma entrevista com ele, aí ele começou todo pomposo. Não, porque foi o Barbieri, não fode, velho. Eu tô ligado que você dá resenha, né? Que os caras falavam pra mim, ah, pô, que pode? Pô, claro, velho. Mas assim, enfim, é uma opinião em relação a isso. É, já projetando a tua carreira, hoje você, porra, com os títulos, com a maneira de jogar, com o entendimento técnico que você tem, eu queria que você falasse duas coisas, bem curtas. Quem que é o cara que você olha futebol, senta e fala, puta, esse cara é o cara, esse é o cara que você se espelha? E qual que é o sonho do Arthur Elias? Você é um cara realizado, mas você deita a cabeça no travesseiro e fala, cara, eu consigo me enxergar aqui um dia. Essas duas questões. Puta, cara, assim... Duro, hein? É duro. Em relação à referência, assim, eu não tenho um cara, não. Eu olho pra muitos, né? Com admiração, inclusive. Mas tento, né, ver o que esses caras que estão em alto nível fazem e o que eu posso tirar dali. Mas eu acho que futebol, você precisa desenvolver as suas ideias, o seu jeito de comandar, entendeu? É difícil... Cara, a gente não tá lá no dia a dia, né? Eu não tô vendo o cara trabalhar. E aí você sabe que o que mais tem agora é fake, né? Porra! Então, assim, às vezes é muito pra fora do que os valores que tem lá dentro, né? Então, eu admiro muito, assim, pelo que eu vejo das equipes em campo, né? Alguns também que, pô, o Klopp é um cara que eu vejo as manifestações dele, o cara como, né, se coloca, as causas que ele defende, assim, né, me identifico bastante. Claro que, pô, o Guardiola tem algumas questões do jogo de posição, por exemplo, que eu utilizo na minha equipe, né, diferente do que ele faz, assim, do conceito todo, mas utilizo. É um cara que eu tenho, assim, extrema admiração da forma, né, porque... Eu acabei tendo que fazer muitas coisas fora do campo também, não só como, né, um processo de treinamento, mas desenvolvi habilidades fora do campo também. O Alex Ferguson é um cara, para mim, fenomenal nesse aspecto, como manager, né? Então, um cara que eu sempre admirei muito. E, enfim, tem vários, cara. O próprio Tite, né, que tem uma história dentro do Corinthians, né, e hoje o cargo que ele ocupa é um cargo... que toma pancada pra caramba, né? Mas tem muito resultado, né? Então, assim, a gente tem muito que olha daqui, olha dali, mas não tem jeito, cara. Você tem que fazer o seu trabalho. Se você ficar só no copia e cola, você não, né? Você não vai pra frente, cara. Você precisa desenvolver o seu, sabe? Adaptar as situações à sua realidade, ter ideia, trazer coisas novas, cara, entendeu? É isso que eu tento fazer, busco isso. E não busco sozinho, busco com a minha comissão técnica, caras extremamente competentes, comprometidos, com muita qualidade, com muito trabalho. A gente fica 12, 13, 14 horas no clube e vivendo e falando futebol, estudando, e é assim que a coisa anda. O Arthur falou de se desenvolver também fora do campo, só consegui lembrar do Luxemburgo, né? Ele teve uma época de projeto, que queria mudar a planta, né? Tinha essa planta aqui, põe a outra planta. Muitas vezes o cara quer abraçar muita coisa e acaba se perdendo, mas quando tava no auge foi... Puta do monstro. Piada. José Colagrossi está aqui no nosso chat, mandou um abraço aqui, ó, já citado há pouco. Ele mandou Arthur Elias Monstro, mandou um salve pra você. Um abraço. Eu pago um pau pra esse cara. Eu acho esse cara... Ele é ferrado. Esse cara é sacanagem. E a presença dele, né, tem muito a ver com a gestão do Duílio também, né? Duílio trouxe pessoas, pô, fantásticas e tem feito uma gestão excelente pro clube. Eu vejo, assim, o Corinthians ficando cada vez mais forte, não só dentro do campo, né, mas como fora também. Cara, só rapidinho, Vini, isso que você falou, assim, eu fui um grande crítico da gestão passada do Andrés. Eu gosto do Andrés, eu acho que é um cara... Esse é o cara que mudou o Corinthians. O Andrés uma vez me falou o seguinte, ele pode falar que não, tá, porque eu depois briguei com o Andrés, porque umas outras coisas aí também que não vem ao caso. Mas ele falou assim, hoje você pode... No futebol, deixa eu ver se eu lembro, ele falou assim, no futebol você pode ser vagabundo. Eu acho que foi isso, Andrés. Não fica bravo comigo. Mas você não pode ser traíra.
E se tem uma coisa que me chocou, cara, é que o Andrés, a gente, pô, viajou bastante pra ver o Corinthians jogar, pra transmitir as partidas do Corinthians e tal. E é impressionante, cara, a adoração interna. As pessoas não têm ideia do que os adversários gostam desse cara. Claro, pô, o cara é direto, o cara não que é tem isso, ideia. Não tem trairagem com não ele. Não tem ideia. E comigo. Rafael Marques, os caras do Palmeiras naquela época, passavam, abraçavam o cara na zona mista, trocavam ideia. Claro que atrás do pilar, porque sempre tem um câmera, uma porra de um celular que filma e vira uma polêmica danada e tal. E os caras têm o respeito, vão, trocam ideia. O próprio ideia. Dudu. O Corinthians. O próprio cara, Dudu, Corinthians, o Corinthians ficou devendo 4 meses de salário. Tudo bem, pandemia veio, quebrou e tal. Mas não é fácil, né, velho? A gente, claro que todo mundo entende que é a pandemia, mas quando não pinga o teu salário, você fala, pô, e aí? Eu tenho uns bagulho pra fazer também, né? Claro. Tô trabalhando. E o cara é papo reto, e, né? E não teve um jogador do Corinthians, cara, que chegou e falou assim, então vou meter no pau, então vou criar caso, então não sei o que lá e tal. Assim, justamente porque o Andrés, não estou defendendo, fui um crítico da gestão do Andrés, porque se o Corinthians está hoje com uma dívida quase que bilionária, passa muito pela gestão de renovação e transparência que começou lá atrás com o Andrés, com o Mário Gobi, com o Roberto, voltou com o Andrés e agora com o Duílio. E o Duílio... Mas está com o estádio também, está com exato, o CT, né? Mas enfim, o Duílio, eu faço também aqui uma vírgula. Eu faço aqui uma vírgula e parabenizo o Duílio, cara. O Duílio, eu fiquei muito preocupado quando ele foi eleito, que eu falei o seguinte, rapaz, cara, é a sequência da renovação que tá colocando o Corinthians assim e tal, e ele trouxe Colagrossi, e ele trouxe gestões a Falcone, ele trouxe patrocinadores, ele investiu no feminino, ele investiu em outros esportes, procurou não demitir funcionários em meio à pandemia. Então assim, cara, a gente tem que olhar o lado ruim, claro, meter o pau quando tem que meter, claro. Imprensa, né, velho? Lógico, mas... ressaltar os bons momentos. Sem dúvida. Se o Corinthians hoje é soberano no futebol feminino, há gestão. No claro. Masculino, com contratações, há gestão. E assim vai, cara. Não, o papel de vocês é fiscalizar também. Lógico. O papel da imprensa também é fiscalizar. Mas é também informar. Com né? certeza. E tudo isso que você está falando dos caras é plena verdade. Não, calou assim, minha boca. Não tenho o que falar do cara, velho. Perto, cara. Acompanha de perto e é uma dedicação 100% ao clube. E é um cara gente boa. Do William é um cara do bem. Gente boa, ele é um cara do bem. Entendeu? Isso eu não tenho dúvida disso. Cara. Os caras me confundem. Confundia com ele às vezes, né? Mano, pode crer, velho. Parece. Você parece. Uma vez eu fui mesmo, na churrascaria velho. Lá, tá? Antes da eleição, fui na churrascaria. Aí já era umas vezes já que já tinha confundido na churrascaria. Ô, Duílio, nós vamos ganhar lá, porque eu tava de Corinthians com minha comissão. Aí eu já nem negava, mas falei, vamos, vamos. Vai Corinthians, vai Corinthians. Vamos, vamos ganhar essa porra aí. Esse cara fala que você parece o Carioca do Pan. Carioca, Zeca Camargo. Parece, é, um monte de coisa. Verdade, tudo errado, tá tudo bem. O Arthur, curiosidade assim, né? Você quando tá no teu momento de folga, de lazer, você é daqueles que estuda e lê e pega a literatura da bola pra se aprofundar e cada vez mais? Ou você fala, meu, não, eu tô em casa, agora é hora de eu desligar um pouco, assistir uma parada, um Netflix, um filme, ler alguma coisa que não seja da bola? Como é que é o teu lazer, cara? É, então... Isso que eu ia te falar, não tenho muito isso daí, né? Esse momento, assim, de folga, de lazer, cara, é muito difícil. É, mas quando eu tenho, né? Porque eu trabalho muito, né? Então, obviamente, quando eu tenho, eu tento ficar com meu filho, né? Com a minha família. Isso é o principal. Você tem um filho só? A gente tem um filho de 4 anos. Tá fraco, hein, Arthur? Pô, fazer mais filho aí, pô. Pô, hoje em dia tá... tá osso, né? Tá osso, né? Mas, assim, e... Puta, educar é uma missão, né? E a gente, eu tento ficar com ele, com a minha família, mas são poucos momentos, né? A gente, o treinador, ele se dedica demais, no meu caso, né? Eu trabalho muito mesmo, entrego muito. E o que eu mais quero nesse momento é isso. Óbvio, às vezes assisto uma série ou outra, mas assisti pouquíssimas na vida, assim. É, tô um pouco desatualizado em relação a tudo isso, mas... É, e gosto de bater uma bola também, tomar uma cerveja com os amigos, né? Isso quando dá pra fazer, ótimo também. Você é bom de bola? Ah, joguei um pouquinho aí, dá pra enganar. Não, papo reto, dá joga enganar, do quê? Enganar. Site, salão, se quiser que um dia chamar lá pro seu time lá, qual que é? Você é o treinador lá, né? Você joga do quê? Você joga do quê? Se for atacante, não vai, velho. Joga ali, ó. Bota no meio, deixa ali, ó. Fico ali só no vai dar assistência pro pai, hein? Ano que eu vou ficar fininho. Não sei onde. Olha o meu tamanho. Não, abra geral. Na moral, Harryzinho. Viado! Olha o meu tamanho. Nossa, irmão. Por que eu tô tão gordo, velho? Pandemia. Pandemia é foda. É a pandemia. Pandemia quebrou. Daqui a pouco quebrou. TV engorda, né? TV engorda, exato. Tamo aqui, tá bem agora. O Harry se diverte, né? Daqui a pouco a gente tá em 2050, o cara tá falando de pandemia. Não chega até lá. Se passar desse até lá, jeito, tá bom, né?
Não passa essa porra. E tem mais Super Chat no ar! Tapão e tudo? Tapão a teta. Até esse porque... aqui é mais de 50. É, chegaram... Deixa o Arthur tomar uma água, tomar uma breja, descansar. Quer dormir, Arthur? Tá em casa aqui, não, tá ligado, né? Tá ligado que tá pode com fome, ir, né? Não pediu nada, não. Pode crer. Não, já tem, já. Papo reto? Sim. Então tá bom. Ó, o Felipe Panelli, nosso parceiro, aliás, daqui a pouquinho a gente vai voltar a falar dos nossos parceiros aqui. Vamos. Ele disse o seguinte, mandou 55 pilas... Mamãe do céu! Pra dizer, Arthur, como você acha que o Brasil deve desenvolver o futebol feminino até sermos campeões olímpicos? O investimento e a audiência são baixas? Como que você, de dentro, acha que podemos crescer? Olha, o investimento é baixo, a audiência... Não, né? A audiência, sempre que tá passando aí nos... Os canais seja aberto ou os canais fechados, tem sido recorde de audiência, batendo aí números muito bons para os canais que transmitem o futebol feminino. É, a gente vê aí uma corrida, né, uma disputa maior para passar agora o futebol feminino. Então acho que tem assim, uma margem de crescimento muito grande. Claro que é uma fonte de receita importante, né? A partir do momento que tem a televisão, né, você consegue... É, captar mais patrocinadores, né? Consegue de repente um pouquinho, um passo adiante, ter o dinheiro da própria TV, como tem o masculino, né? Dos direitos. É, mas o processo ele tem que ser desenvolvido independente da, do resultado olímpico, né? Assim, até ser campeão olímpico. Acho que o Brasil já poderia ter sido campeão olímpico. E que no Brasil passou tem essa muito cultura perto burra ser... também, né? Que se não ganha, não vale nada. Se não, perde, eu entendi é ruim. A pergunta dele. Ele querendo traçar um plano com uma meta, que passo é ser campeão passo. E como claro. Chegar lá, né? Claro. Mas é isso. Você pode fazer tudo certo e às vezes o resultado não vir, né? Mas o principal resultado é o desenvolvimento do futebol feminino, porque é algo que a FIFA já percebeu há bastante tempo, né, como algo importante para o futebol. É uma demanda que a sociedade pede, né, das mulheres terem espaço em qualquer trabalho, né, inclusive no esporte e no futebol. Então, é algo que a gente precisa desenvolver o mais rápido possível, de forma, né, sustentável, de forma que não seja... Eu sempre digo, né, para o clube não pode ser tão oneroso, né, tem que servir como um investimento mesmo, não um custo, um investimento a médio prazo. Né, e acho que os clubes de futebol, se eles trabalharam com um número aí de 2% do faturamento anual investido no futebol feminino, é algo que não sangra tanto, não onera tanto. De repente, com patrocínios, com outras receitas, você consegue fazer 1%, né? E é algo que é um investimento a médio prazo, que os clubes vão ter retorno, né? Um retorno positivo, que a modalidade vem crescendo. Então, acho difícil a gente traçar um parâmetro assim, para a seleção brasileira ser campeão olímpico. Acho que o desenvolvimento como um todo, nos clubes, né, desde as escolas, das categorias de base, como a gente falou, né, do mercado, tudo tem que crescer para a gente depois ter um resultado como esse, que, como eu disse, como o futebol é... Né, ele depende de muitas variáveis e a gente tem muito talento aqui, a gente já poderia ter sido campeão olímpico e talvez não teria mudado tanto a situação. O que está mudando realmente é um mercado que está crescendo, é, né, uma demanda da sociedade mesmo e do mundo do futebol para um espaço maior para as mulheres. Arthurzão, a gente está batendo quase 11h30 da noite aqui ao vivo, cara. A gente quer te agradecer, né? A gente falou para você que ia bater esse papo de 1h30, agradecendo demais sua assessoria, Ana. Pô, Ana, traíra, hein, velho. Achei que ia colar aqui. Porra, a gente falou aqui, até resumo aqui, o sofazinho ali, uma cervejinha, pá, uns petisquinhos, se bem que não veio um petisco para nós aqui também, né? Mas tá bom, Aninha, obrigado, cara. Pô, só para te agradecer. Eu tenho um último questionamento aqui, porque... É uma polêmica, e se você falar assim pra mim, você tá errado, eu vou mudar minha opinião. Porque eu preciso de um cara com embasamento pra poder falar, velho, eu acho que você tá indo pro caminho errado. A Glenda Kozlovski, que veio aqui, e a gente teve, né, a gente geralmente não fala muito sério, né, mas a gente teve um puta papo cabeça, que foi aquele rolê da Tiffany, tá ligado? Aquela jogadora de vôlei que é um homem e aí... Uma trans. E virou um trans, é. Eu não sei se é assim que fala no enclavão. Ela é trans. Ela é trans e joga futebol, e não é isso que eu quero falar com você. É, eu sou um cara que eu vejo a mulherada jogando, claro que não tem a mesma intensidade dos homens, eu entendo assim, né, olhando o futebol masculino e feminino, você vê um outro tipo de jogo, né? O mesmo jogo, mas com mais força física, mais correria e tal. Uhum. É,
Você acha que o futebol feminino poderia repensar na questão das regras sobre medidas, tá ligado? Como eu disse até no começo da nossa resenha, tipo, tamanho do gol. Eu às vezes olho uma goleira, cara, muito pequenininha. Acho que até a Luciana da Ferroviária, que ela é pequenininha, mas é uma baita goleira, mas que você vê que ela fica pequena no gol, né? Ela é uma baita goleira, volto a dizer, mas você olha assim e fala, rapaz, chutar a bola ali a meio metro não vai chegar. Você acha que esse pensamento, ele é um pensamento, não sei, machista? Um pensamento... Idiota? Um pensamento sem embasamento? Ou um pensamento que, cara, vale o debate? Vale arquitetar um debate aqui pra futuramente a FIFA repensar nas medidas do campo de jogo quando se trata do futebol feminino? E, de novo, a gente tá aqui pra fazer as perguntas que talvez quem Exato. Está em casa gostaria de fazer. A galera acha que assim, vocês são jornalistas, tem que saber, eu não sei nada, rapaziada. Que resenha, velho. Claro, que tá trocando ideia, troca, entendeu? De ideia. E eu me sinto à vontade de perguntar isso pra você, que você é um cara que entende do riscado, entendeu? Você pode falar, cara, ela falou bosta, aqui você não pode pensar assim, pensar assado. E eu vou na tua, velho. Você é mais ameno, tá? Mas o pensamento tá errado. Tá errado. Tá bastante errado. E eu vou te falar por que que tá errado. Porque tudo é uma questão de treinamento. De você dar a oportunidade de treinar, né? A goleira pode ser mais baixa do que o homem, porque a mulher é mais baixa do que o homem. Mas quanto media o Félix? Baixo. Um dos maiores goleiros que a gente teve, né? Então assim, não é só uma questão de altura, não é uma questão de treinamento, de a goleira vai conseguir saltar mais, vai ser mais ágil, ela tá pegando bolas também de mulheres, não tá pegando bola dos caras, né, dos homens. Então, na teoria, né, isso não é uma regra, porque tem mulher que chuta mais forte do que homem, mas na média, né, os chutes também são, né, numa velocidade um pouco menor. Então tudo é proporcional, né, ao jogo. E principalmente a questão das goleiras, a gente tem uma visão errada, né? A gente não, as pessoas têm uma visão errada. Eu tenho feminino. Uma visão errada, você, vai, pode falar, vai. Demonstrou essa visão errada. Né? Exato. Porque por muitos anos elas não tiveram preparadores de goleiro. Enquanto os homens estavam lá treinando há muito tempo com preparadores de goleiro, e hoje você tem nos clubes às vezes 2, 3, 4 preparadores de goleiro no mesmo clube. Existe isso para, né, para treinar todos os goleiros de uma categoria principal, profissional. As mulheres começaram a ter recentemente. Então, assim, o nível técnico das goleiras está aumentando de forma bem rápida pelo acesso ao treinamento específico, que é importante. E isso se estende à modalidade, se estende ao futebol feminino como um todo, né? Então, claro que os níveis de força do homem treinado vai ser sempre maior do que os níveis de força da mulher treinada. Mas a mulher, ela é capaz de colocar uma intensidade de jogo muito, muito interessante. A gente tem, hoje no futebol feminino, os parâmetros medidos por GPS, a distância percorrida total, ela é igual ao masculino. O meu time corre igual o time masculino do Corinthians ou qualquer outro time masculino do Brasil, em distância percorrida total. Em distâncias de alta intensidade ainda tem uma diferença, né, considerável, mas que algumas das minhas principais atletas batem pau a pau com algumas posições do masculino também. Então, assim, a gente já começa a ter uma mudança em relação a esses índices, né, parâmetros físicos de intensidade e do que o jogo pede, né, por uma questão de treinamento, de oportunizar bons treinamentos para as mulheres, né? E, de novo, nunca vai ser, né, o homem treinado sempre vai ser mais forte, mais potente, isso vai ter essa relação. Mas aí depende do que a gente quer para o jogo, né? O que a gente quer para o jogo? O jogo já está cada vez com menos espaço. Os caras muito fortes, muito velozes, né? De repente, o futebol feminino, ele traz algo, né, visualmente, né, mais interessante para algumas pessoas, desde que seja um futebol organizado também, com atletas bem preparadas, com uma boa estrutura de treinamento. E é esse o caminho que o futebol feminino tem percorrido nesses últimos anos. Eu espero que seja, né, a crescente continue por muito tempo, porque você olha a Champions League feminina, a liga inglesa hoje, pô, super interessante os jogos. Aqui no Brasil também tem melhorado muito a qualidade do nosso campeonato. Então, é só uma questão, sabe, de oportunidade mesmo, muito mais do que o que você colocou assim como, pô, um limitador, né? E, para fechar, uma questão prática também.
você, pra mudar o campo, mudar o gol, mudar o tamanho do campo. A bola até vai, você, né, fabrica a bola diferente. Agora, você vai toda uma logística de você mudar o gol, mudar o tamanho do campo, isso aí não é prático, né? Então, eu já descartaria também, até por essa questão prática, porque senão você vai, todo estádio vai precisar ter um gol diferente, ou o gol vai ter que ter uma regulagem, e o campo vai ter que pintar diferente, lá traçar. Não, não, isso aí não. É, o futebol ele precisa sempre ser um esporte de massa, né? E que seja fácil de ser praticado. Então, as medidas têm que ser as mesmas, as bolas hoje são super leves também. É, acho que tá tudo ok, entendeu? E é só dar tempo pro futebol feminino, que ele vai ficar cada vez mais interessante no seu olhar de todos, todo mundo que acompanhar. Eu pedi só pra você responder, não pra me humilhar, mas tudo bem, velho. O cara passou na minha cara um tapa, mas tudo bem, né? Cara, mudei a opinião, tá vendo? Por isso que a resenha é boa. Mudei minha opinião, acabou. Então, não falo mais a groselha que eu falei pra você. Não, acabou. Imagina. Tá tudo certo. Mas é isso, cara. Eu acho bem que eu mudei. Mudou grande. Não é puxando o saco, não. Mudou grande. Não tinha esse olhar clínico. E eu vou te defender, cara, por mais que eu possa, né, ser achincalhado, que, pô, tá defendendo o cara que falou bosta. É na troca de ideias que a gente cresce, que a gente evolui, né? Uma coisa é esse pensamento que foi dito por tanto tempo, pô, tem que diminuir o gol. Se você só repete algo sem saber o motivo, você é um papagaio que tá falando. Quando você senta, pergunta, coloca a sandália da humildade, que diria o Pânico lá atrás, pergunta e ouve e muda de ideia, é assim que a gente cresce e evolui em todos os temas, em todos os assuntos, cara. Não, isso aqui foi aula. Aula. Calma, não precisa ficar assim, tristinho. Não, eu fiquei triste porque a vida inteira, quando você fica pensando no bagulho, depois com 32 anos o cara te dá uma porrada na cara, você fala, mano, acorda, velho, evolui. Aí você evolui, é assim de pouquinho em pouquinho a gente vai evoluindo, tá ligado? É. Né? Ele ficou feliz, é a carinha dele. Demais, Patruzão, velho, valeu, cara. Você tem mais alguma coisa pra poder acrescentar com o teu conhecimento? A gente, porra, falou sobre futebol feminino, masculino, suas ideias de jogo. Tem alguma coisa que talvez você queira falar que a gente não tenha abordado no tema aqui na nossa resenha, velho? Mas imagina, só agradecer vocês, porra, aí pelo convite. Foi legal demais aqui o papo. Tá, parabéns aí pelo programa. Sucesso nesse podcast aqui, né? E pra vocês também, tudo que vocês forem fazer. Valeu. Desejar aí muita saúde pra família de todo mundo que tá escutando, né? Uma boa passagem de ano aí para as famílias, para todo mundo. E que venha mais um ano de sucesso aí pela frente para todos. Se Deus quiser. Não podemos liberar o Arthur Elias sem citar os nossos parceiros, afinal de contas, eu vi que ele bebeu a cervejinha dele. Curtiu a brejinha aí? Curti, hein? Curti a brejinha. Chope, né? Chope, garoto. Faz o merchan certo aí, pô. Faz o negócio certo. Eu tomando a chegada do Arthur aqui. Ó, galera. Cervejaria Votos, Chope Votos, é chope de garrafa, o melhor do Brasil, tá aprovado pelo Arthur Elias aqui, a nossa galera também, um abraço a todo mundo aqui que acompanha, e você que tá interessado aí, vai aparecendo o QR Code aí, não sei se aqui, ali, em algum lugar da tela que vai aparecer o QR Code, você dá aquela registrada lá e você vai acompanhar e pedir a sua cervejaria também nessa reta final de temporada e de ano também. Tem a galera aqui da 304 Soluções, não tenho nem palavras pra falar, o Fê Panelli e o Rafa também, 304 Soluções. Você que é dono... Gente, você não tá ligado. Você que é dono de estabelecimento e precisa transportar o seu líquido, é só entrar em contato com o melhor barril do Brasil. 304 Soluções. Isso no Instagram. Manda um inbox, fala com o Rafa, fala com o Fê. Você entra em contato com a rapaziada e vai conseguir transportar independentemente do líquido. É vinho, é água gaseificada, é refrigerante, é chopp, é o que você quiser. Com a 304 Soluções, você não tem dor de cabeça, pelo contrário. E por falar em dor de cabeça... Opa! Cadê? Olha lá. Gente, obra é um saco. Eu não aguento fazer obra, cara. Tem que fazer obra em casa, a mulher fala, ah, tem que fazer isso aqui. É um problema. Então é o seguinte, ó, pra acabar com o seu problema, vai de Max Crew, a melhor massa de rejunte para drywall do Brasil. Fábrica nova da Max Crew, maravilhosa, pertinho do zoológico, gigante, com os funcionários. Ótima virada de ano pra toda a rapaziada que faz a Max Crew acontecer. E ó, é só você ir, @MaxCrew. Tá facinho aqui, ó, drywall premium, massa de rejunte para drywall premium. Você entra lá, embaixo
embalagem de matéria-prima reciclada. Opa! Um abraço aqui especial pro Anderson Nunes, que é o nosso parceiro corintiano também, que por sinal vai tirar já um retrato com o nosso querido Arthur Elias. E que faz um monte de ação social é foda. É o que eu ia falar exatamente foda. Agora, cara. Então, assim, a gente sabe que quem faz ação social não gosta de ficar sendo promovido a todo instante. Eu sei que o Anderson fala, pô, não precisa, não fala, mas faz. Então, parabéns a Max Crio, parabéns ao Anderson Nunes, que sempre representa dentro e fora das obras, tá bom? Pra você que quer fazer obra, não tem dor de cabeça, vai de Max Crio. E pra você também que tem esse interesse de conhecer a marca, vai no arroba Max Crio, isso lá no Instagram. E parabéns ao Anderson também pelas ações sociais maravilhosas. Ah, se todo mundo fosse como o Anderson Nunes. E pra gente fechar, a gente vai agora, como prometido, liberar o nosso querido Rei Arthur. Você gosta quando chamam de Rei Arthur, você fica louco da vida? Antes eu queria perguntar uma parada. Já virou apelido, já. Já virou, né? Queria perguntar uma parada pra você. A gente vai mostrar aqui um parceiro nosso, que é a galera da BetGo, inclusive fazendo uma simulação de aposta. Você é desses caras que fazem apostas esportivas? Tem amigos que fazem isso? Tem uns amigos que jogam. Você, né, já brincou, mas... não? Não, cara, a gente trabalha no meio, é melhor nem... Não dá, é, né? Dá um B.O. desgraçado isso aí, velho. Isso é... Eu tinha perguntado de novo, de bobo, de leigo, e não faz sentido nenhum. O cara que vive o esporte... Eu não sei qual que é a regra e a legislação pra isso, mas... Tenho nem muito melhor tempo, evitar, não. Né, velho? É. Melhor evitar esse B.O., né, velho? Se quiser, eu dou umas dicas. Ah, você dá umas dicas aí? Mas, ó, rapaziada da BetGo, cara, se você tá nos acompanhando aqui, você consegue colocar o QR Code, você consegue apontar o seu celular, já ir direto pro site pra fazer essa aposta, que é o seguinte... Todo mundo que vem pelo De Lavada tem a vantagem de colocar uma grana, fazer um Pix, vai, vamos simular aqui, 50 conto, faz o Pix, você já tem 100 reais na plataforma, você tem o dobro pra apostar. Esse time aqui é bom pra caramba, Tigres feminino, é isso? É, amanhã vai ter, aliás, esse é o jogo de hoje, ó. Liga Mexicana. Tá rolando o jogo agora, velho? Liga Mexicana Feminina. O Tigres é... O Monterrey é um bom time, mas o Tigres é melhor. O Tigres você, é muito por bom. Exemplo, se tivesse de apostar aqui, ó. A gente tem uma graninha. Você apostaria no time da casa, que é o Tigres? Você apostaria no empate? Tigres. Tigres? Tigres. Tigres é o brabo. Então, mete o senzinho aí, não vamos errar nem a pau. Vou véio. Colocar aqui no Tigres, por indicação do Arthur. Ah, tá 1,61, velho. Tá pagando pouco, porque o Tigres é melhor mesmo. Você é o bichão mesmo, hein, velho? Você tá demais, né? Como Arthurzão? O time é melhor, ué, paga menos. Feminino, pô. Eu conheço. Também, se não souber, tão morto, né, velho? Como o time é melhor, paga menos. Evidentemente, se você quiser aqui na aposta, na zebra, no Monterrey, tá pagando 4,61. Só lembrando aí, esse 1 é o time da casa, que tá em cima do 1,61, é o time da casa. O X é o empate, 3,67. E o 2 pagando 4,61 é o time away. O time fora. Eu tô demais em inglês, é. E aqui, por exemplo, ó, vai. Internacional, Venados contra Cruz Azul. Venados? Venados. Vou apostar Venado no Venado. Venado é viado, você tá ligado, né? Eu sou. Papo reto, Venado FC. Papo reto. Aqui, ó, vamos fazer uma apostinha no basquete também, no boxe, tem tênis, tem tudo aqui, ó. Tênis especiais aqui. Hoje não tem nenhum evento, né? 11 horas da noite, irmão, noite tá vai ter nada rolando, né? Óbvio. A gente vê aqui, ó, amanhã. Aí tem sim. Aqui, boxe, vamos apostar no Andrew Molaney. Que eu nem sei quem é o corno. Não, aposta no 7.5 aí, tá pagando bem, velho. Se der os azarão, aposta aí, vai. Ô, Harryzinho, eu tava... Aqui, ó, vamos lá. Vamos colocar 10 conto 10 aqui. 10 conto, vira 75 pau, velho. Se der tudo que a gente colocou... 161. 161. Mano, posso falar, velho? É uma delícia viver de site de apostas, velho. Eu sei que vocês dão bola, não podem, mas nós, que é mero mortal, nossa, golaço. Apostinha feita, se você quiser. Opa, tempo de evento excedido, tem entre outros... Também ficou enrolando pra cacete, enrolei velho. Pra vai, cacete. Fecha aí. A parada é... Mano, eu vou ser muito sincero. A galera do Band Sports, meus parceiros estão todos na BetGo, Raí Monteiro, Thiago Basilone, o Daniel Nogueira, meu parceiro de Poços de Caldas, e eu, que nunca tive... É, eu sempre tive meio assim, será? Vou entrar, vou eu começar, também, vou, colocar também, senzinho, com vou colocar senzinho, vou colocar senzinho, vou começar a fazer nenhuma, uns jogos. Mas isso é fácil. Se você quiser valorizar, dê valor ao seu palpite, entre na BetGo com o QR Code que tá por aqui, você já vai direto no site, faz as suas apostas, tendo o dobro pra investir do valor que você colocar. Que por sinal, o BetGo vai pra patrocinar quem na temporada que vem? O Mirassol. Boa. Mirassol do Eduardo Batista, que acabou saindo, foi pro Remo, depois voltar. Loucura isso aí. Futebol brasileiro, né, velho? Arthurzão, sem palavras. Cara velho, sem obrigado, palavras irmão. Mesmo. Obrigado, boa, Arthurzão. Irmão. Valeu, é o seguinte, meu. Pra gente fechar, cara, primeiro te agradecer. A gente tem essa relação um pouco mais fria hoje no futebol, muito por causa da imprensa, porque hoje é tudo porrada, tudo crítica. Você, quando for pro futebol masculino, que aí a emoção tá mais aflorada, você vai tomar muita porrada.
de normal, torcida, normal. De rede social, de imprensa, normal. Você, é bom que você tenha esse entendimento, né, cara? Essa cabeça já preparada pra isso. É um cara preparado. E você se, vem se preparando há 2 décadas, literalmente falando, né? E, cara, você ter vindo aqui, você ter, cara, aberto mão aí de um tempo com a sua família, das suas férias, de descanso, depois de uma temporada, cara, que você foi extremamente vencedor com a sua comissão, com as suas jogadoras, com a direção do Corinthians, com o pessoal do staff. A gente fica lisonjeado, feliz demais. E, cara, eu sou um cara que eu torço por pessoas. E hoje você ganhou mais um fã. Então, eu falei aquele negócio de 2 anos pra você estar num gigante. Eu vou torcer de coração pra que isso seja cada vez mais breve, porque você é um cara que merece uma índole, um caráter irreparáveis, e a gente fica aqui na expectativa para que isso aconteça o mais rápido possível, com pessoas boas como você é um, não por ter vindo aqui, mas por ter mostrado quem é o CEP. Qual é o CNPJ? CPF. Que, não, CNPJ que todo mundo conhece, além do CPF que todo mundo conheceu mais um pouquinho hoje também. Arthurzão. Obrigado, Capa. Obrigado, irmão. Valeu. Sem palavras, irmão. Valeu, Vini. Valeu mesmo, obrigado, cara. Aí, tá? Valeu. Obrigado, espero que você tenha curtido a resenha. Adorei, e desculpa qualquer coisa pelo Vini, viu? Ah, se foder. Parceiro, já dá letra pra quem tá nos acompanhando. Semana que vem teremos... Programinha especial. Programinha especial de Natal. Nós faremos um retrospecto dos melhores momentos que aconteceram nessa temporada. Até porque estamos no 13º episódio. Então a gente vai lembrar o dia que você jogou. Puta, cara, isso é ridículo, velho. Você jogou cerveja no José Silvério. Só isso, deixei maior narrador cair, de todos cara. Os tempos. Não, não deixou cair o caralho. Eu fui pegar a prancheta, bateu no meu copo, caiu no colo do cara, velho. Puta merda. O José Silvério, mas tudo bem. O dia que a gente quebrou a taça. O dia que, pô, tem muita coisa que a gente vai fazer. Um programa especial pra vocês na segunda-feira que vem. Tá bom, pessoal? Então, ó, encerra aqui, ó. Parafraseando o Lucas Isidoro Martins. Isso eu vou querer que você faça. Eu não vou fazer, você vai fazer. Eu quero que você olhe que é? Pra essa câmera aqui. Pra encerrar, vai. E você infla o pulmão com toda a sua força e mete um. Vai, Corinthians! Isso aí é fácil, mano. Vai. Fácil. Quero ver, quero ver, quero ver. Vai, Corinthians! Aê! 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 Até semana que vem! Valeu, valeu.